teste, som, 1, 2, testando, som, 1, 2, teste, som. Senhoras e senhores, bom dia.
O Núcleo de Pesquisas e Estudos em Saúde Coletiva da Universidade Federal dos Vales do Jequitinhonha e Mucuri tem a honra de recebê-los para o segundo encontro de saúde coletiva do Vale do Jequitinhonha. Solicitamos aos portadores de telefone celular a gentileza de desligar temporariamente seus aparelhos ou utilizá-lo no modo silencioso. O segundo encontro de saúde coletiva do Vale do Jequitinhonha tem como principal objetivo discutir temáticas ligadas aos capítulos que comporão o livro Saúde no Vale do Jequitinhonha, que está sendo organizado pelo grupo de pesquisa. A obra tem previsão de lançamento para o segundo semestre de 2019. Dentre os temas a serem abordados, destacam-se gênero, violência, racismo e saúde, aspectos socioeconômicos e demográficos do Vale, avaliação de programas e políticas sociais e de saúde, educação na saúde, práticas integrativas e complementares, doenças negligenciadas, nutrição e saúde, saúde mental e deficiências, dentre outros. A intenção é traçar um amplo panorama sobre as condições de vida e de saúde da população do Vale do Jequitinhonha, bem como mapear a produção em saúde coletiva na região. A comissão organizadora espera que este evento possa contribuir com todos os interessados na área de saúde coletiva. Tenham todos um ótimo evento. Gostaria de agradecer ao apoio da Faculdade de Ciências Biológicas e da Saúde, FCBS, da UFVJM, e a parceria do Departamento de Enfermagem, Departamento de Nutrição, Educação Física e de Odontologia, do Programa de Pós-Graduação Estricto Senso, Ensino em Saúde, Faculdade Interdisciplinar em Humanidades e Faculdade de Medicina da UFVJM. Dando início à programação do primeiro dia do evento, saudamos todas as autoridades aqui presentes e convidamos para a mesa de honra a professora do Departamento de Enfermagem da UFVJM e líder do NUPESC, Ana Paula M., o professor Giovanni Máximo, a mestre Heloísa Barroso e a mestre Natália Peluta. Convidamos a presidente do segundo encontro de saúde coletiva do Vale do Jequitinhonha, Ana Paula M., para dar as boas-vindas aos presentes e para falar sobre o tema, o livro Saúde no Vale do Jequitinhonha. Passo a palavra para Ana Paula. Bom dia. Estamos aqui, hoje eu vou justificar a ausência da Natália, tá? Que também é organizadora tanto do evento quanto do livro, ela não pôde estar presente. E gostaria de agradecer novamente, né, a Ana Luísa, ela fez agradecimento à FCBS, que nos apoiou, trazendo pessoas externas para poder participarem da discussão dos capítulos. Queria agradecer muito ao Departamento de Enfermagem, pelos alunos que estão aqui presentes também, né, na comissão organizadora. Em peso, né? O Departamento de Nutrição, que a gente também tem autores que são vinculados ao Departamento de Nutrição, ou de Educação Física, de Odontologia, do DCB, da Odonto, eu falei, né? Do Mestrado Profissional em Ensino e Saúde, da FAMED e da FIH. E aí, gente, eu queria, assim, dar boas-vindas, né, a este segundo encontro de saúde coletiva. O primeiro encontro, ele aconteceu no ano passado, em 2018, no âmbito da Sintegra. A gente fez foi o NUPESC que organizou, mas quem esteve à frente foi a professora Ana Paula Nunes, do DCB. Contou com a apresentação de diversos trabalhos e algumas palestras sobre saúde coletiva. E foi uma experiência muito importante para a gente começar esse debate, né, essa discussão e essa visibilidade da saúde coletiva aqui na nossa região. Acho que é importante a gente falar um pouco da origem do NUPESC, que é o Núcleo de Pesquisa, Estudos e Extensão em Saúde Coletiva, que foi criado em 2016, como uma proposta da gente fortalecer essa discussão e, sobretudo, o entendimento de saúde coletiva, que a gente percebe que ainda é muito atrelado à ideia de atenção primária à saúde, atenção básica, né,
saúde da família. E aí ele se iniciou com 3 docentes do departamento de enfermagem. E aos poucos ele foi ganhando uma visibilidade, né? A gente foi divulgando no site, foi falando, né, desse núcleo e tudo, da nossa intenção, e aí a gente conseguiu atrair pessoas de outros cursos e de diversas ocupações, porque não tinha só docentes da UFVJM, nem só discentes do curso de enfermagem, né? Então passaram a ter pessoas da Odonto, professores, alunos, professores de outras faculdades, como Giovanni, que é da FH. E aí a gente foi ampliando, né? A Natália, que é da nutrição, a Heloísa, que foi professora, né, no departamento de enfermagem, enfermeira também. Então a gente foi ampliando essa discussão e esse envolvimento de outras pessoas. Com essa inserção de novos integrantes no núcleo, a gente começou a perceber a necessidade da gente fazer uma discussão mais interdisciplinar e mais coletiva também. E passamos a pensar assim, como que a gente pode propor alguns projetos coletivos aqui dentro com essas pessoas com formações distintas, né? Como que a gente pode fazer essa conversa? E aí uma coisa que a gente queria fazer é assim, uma discussão que se pautasse nas necessidades de saúde da população. Que a gente pudesse fazer uma espécie de diagnóstico, assim, tipo, o que acontece com a população aqui do Vale do Jequitinhonha para a gente poder fazer essa discussão de saúde coletiva? Falar disso parece que é trivial, né, de necessidades de saúde, mas quando a gente vê o que a população necessita em termos de saúde, ampliando a ideia de saúde para um aspecto também social, a gente vê que muitas vezes a gente olha para a população com o conhecimento que a gente detém, principalmente na academia e na gestão. Então, isso acontece. E aí, a nossa ideia era tentar ver assim, peraí, o que está sendo dito ali? O que a população está expressando de necessidade? E o que, que a academia está fazendo em resposta a essas necessidades? E aí, a gente começou a se ver aberta a um imprevisível, a algo desafiador, né? E o livro, ele surge nesse contexto. A intenção não é, assim, esgotar o tema, a gente não tem essa condição. A ideia é a gente poder iniciar esse debate em saúde coletiva e sobre ela aqui no Vale do Jequitinhonha. Então, quando a gente percebe a programação, né, que vocês viram, tiveram acesso aqui também, a gente vê que os temas são muito diversos. E aí vocês podem perguntar, nossa, mas quantos temas diferentes e tal, né? Porque essa ideia, às vezes, de saúde coletiva é muito vinculada à atenção primária, e aí na nossa programação quase não, acho que nem tem atenção primária, né? A gente se pautou na Associação Brasileira de Saúde Coletiva, que tem seus grupos temáticos, que são de temas diversos, como gênero, saúde, violência e saúde, deficiência e acessibilidade, racismo e saúde. Por que esses temas? Porque esses temas dizem dos impactos que podem acometer uma coletividade. Então, assim, a gente não pode desprezar a importância do gênero na saúde de uma população, a questão da violência, da deficiência, do racismo e das políticas e dos programas. Né? Então, assim, é muito amplo essa discussão. A questão LGBT também. Então, são pontos que a gente achou que seriam importantes da gente contemplar aqui. E o evento, ele foi idealizado como uma possibilidade da gente amadurecer melhor os capítulos que vão compor o livro. Então, o livro, ele está intitulado provisoriamente de Saúde no Vale do Jequitinhonha, porque o título, ele vai ser definido após a gente tiver a obra já toda formada, né? Os capítulos já todos escritos, alguns aqui foram resumos, né, que vão ser apresentados, outros já estão mais adiantados. Mas a ideia é que a gente possa amadurecer e pensar nesse livro e com essa discussão aqui. Então, a gente resolveu fazer um evento para abrir para as pessoas, né, conhecerem o que a gente está discutindo, o que vai compor esse livro. E aí, a dinâmica, né, falando assim da dinâmica do evento, ele vai ser assim, as pessoas vão vir, vão apresentar os seus capítulos, que a gente já começou desde junho do ano passado, né,
a pensar nessa ideia do livro. Elas vão apresentar aqui. A gente tem os nossos convidados, que é o Diogo, que ele é da casa, né? E três convidadas externas, que eu queria agradecer, desculpa, né? Não agradeci no início, a presença, a disponibilidade que vocês tiveram de vir, de ler, de, né, de emitir pareceres sobre os capítulos. E aí eu conto com vocês, assim, para a gente poder fazer essa discussão. Eu acho que pode ser um evento que vai gerar muito aprendizado aqui para todos nós, né? Para a gente também que está na organização. Eu espero que o evento seja muito proveitoso para todo mundo, né? Para os autores, para os pareceristas, para os estudantes ou pessoas que são de outros departamentos, professores, técnicos, né? Profissionais de saúde, gestores. E é isso, gente. Obrigada. Agradecemos aos integrantes da mesa pela apresentação e convido os três a ocuparem os seus lugares na plateia. Para compor a mesa redonda, convidamos como mediador o professor Dr. Diogo Neves, da UFVJM. Para falar sobre o tema Estado e Política Pública no Vale do Jequitinhonha, uma crítica antropológica e programática, convido ao palco o professor Dr. André Borges de Matos. Passo a palavra para o André. Para falar sobre o tema, o Vale do Jequitinhonha no século XXI, aspectos socioeconômicos e demográficos atuais e suas perspectivas futuras, convido ao palco o professor Dr. Giovanni Massimo. Bom dia a todos e todas. Um minuto, por favor. Bom, 9 horas. Bom, eu quero começar agradecendo o convite duplo, né? Primeiro para contribuir aí com esse livro, né? Que está sendo debatido a partir de agora. Então, eu fiquei responsável por um dos capítulos, o que me dá uma alegria muito grande, né? Porque, por um lado, é um tema relativamente novo para mim, o tema da saúde, mas ao mesmo tempo é uma oportunidade que eu tenho de expor, quer dizer, tanto na escrita quanto agora, algumas reflexões que eu tenho feito mais sistematicamente há uns 2, 3 anos. Eu fiz recentemente um pós-doutorado na área de antropologia, com o tema que eu vou apresentar aqui para vocês. Então, ao mesmo tempo uma alegria e um desafio, né? Tratar dessa questão. Bom, eu tentei ser o mais didático possível, o tempo é muito rápido, então eu vou tentar falar só das questões principais que compõem o texto que eu apresentei aí à comissão organizadora do livro e do evento, de maneira que eu pressuponho que a maioria das pessoas aqui não tem tanta familiaridade com a área a partir da qual eu estou falando, que é a área da antropologia.
O Diogo também aqui, né, compartilha da área, então acho que nós teremos um debate depois, bem interessante, a partir das considerações dele. Então eu vou tentar ser, ao mesmo tempo, didático e objetivo. Não sei se vou dar conta de falar tudo, mas ao mesmo tempo a gente tem o debate depois e eu acho que a gente pode desdobrar. A minha questão aqui, como eu disse, não é tanto sobre as discussões da saúde pública, a saúde coletiva ou a saúde no Vale do Jequitinhonha. A minha reflexão é sobre o Vale do Jequitinhonha. Então, isso parte de... Eu já vivo aqui em Diamantina há 10 anos, eu não sou daqui. E quando eu decidi estudar esse tema, isso partiu de um certo incômodo que eu tive e depois eu vi que é compartilhado por colegas também, né, que vêm e que encontram o que eu chamei nesse texto, né, que é a primeira questão que eu vou colocar para vocês, que é um tipo de verdade oficial que existe sobre o Vale do Jequitinhonha. Esse é basicamente o que eu desenvolvo nesse texto. Então, o ponto de partida para essa reflexão, que eu acho que tem a ver um pouco com essa visão, que eu vou explicar o que eu entendo por uma visão oficial, é tentar desconstruir um certo olhar sobre essa região que, de certa forma, a essencializa. Então, no texto, eu coloquei aqui, só para vocês terem um pouco mais de familiaridade aqui, eu coloco uma citação muito famosa para nós aqui da área de antropologia, né? Ela é muito conhecida, que é de um antropólogo norte-americano chamado Clifford Geertz, já falecido relativamente recentemente, que eu acho que traduz um pouco essa ideia. Ele diz assim, ó: o locus do estudo não é o objeto do estudo. Os antropólogos, nos casos, né, os que fazem pesquisa antropológica, não estudam aldeias, aqueles objetos típicos da antropologia, né? Tribos, comunidades indígenas, cidades, vizinhanças. Eles estudam nas aldeias. Então aí vocês podem perceber que tem uma ênfase ali, está pequenininho, né? Entre o objeto do estudo, os antropólogos não estudam aldeias, eles estudam nas aldeias. Então o nas está enfatizado exatamente porque, para nós da antropologia, a questão não é o objeto, mas as questões que esse objeto evoca. E é nesse sentido que começa a minha crítica, que é uma tentativa de desconstruir essa visão oficial ou uma visão hegemônica sobre o Vale do Jequitinhonha. Então, na abertura do meu texto, eu enfatizo isso um pouco, né? Nós devemos falar sempre de saúde no Vale do Jequitinhonha, e não de saúde ou outras questões do Vale do Jequitinhonha. A minha impressão, depois eu quero compartilhar isso com vocês, é que nós pensamos o Vale do Jequitinhonha como um objeto dado a priori, determinado, com fronteiras geográficas muito bem delimitadas. Né? De maneira que a gente pode pensar o que é típico ou característico ou próprio do Vale do Jequitinhonha é aquilo que não é. Então, essa é a concepção que eu entendo, que é uma concepção essencialista, que historicamente se consolidou. E isso vai ter muito a ver com a ideia do Estado, que eu vou falar já já. Então, se a gente tivesse tempo aqui, né, e eu pudesse discutir com vocês qual é a ideia que normalmente vem sobre o Vale do Jequitinhonha. Eu disse que eu sou de fora. Eu estou aqui há 10 anos. Antes de vir para Diamantina, que é o Vale do Jequitinhonha, a ideia que mais me veio à mente era a ideia da pobreza. Vale do Jequitinhonha é pobreza. Na minha cabeça as imagens apareciam, né? Quando falava, ah, você vai prestar um concurso lá no Vale do Jequitinhonha, automaticamente as imagens vinham na cabeça. Uma casa muito pobre, interior, pessoas com muita dificuldade, a miséria, aquela coisa toda. Então essa é uma das categorias que eu estou propondo para vocês na forma de reflexão, que é uma categoria hegemônica, oficial, que predomina sobre as visões do Vale do Jequitinhonha. E é muito interessante porque ela é sempre contraposta com uma outra categoria muito assim, reiterada, às vezes acionada quando se fala de Jequitinhonha, que é a tal da riqueza. Então a gente tem, por um lado, uma pobreza, que é uma pobreza material, que está sempre contraposta com uma riqueza, que é uma riqueza cultural. Então é claro que a gente não tem espaço para isso, mas os antropólogos poderiam discutir, mas eu sempre brinco com meus alunos assim, como é que a gente pode falar de riqueza cultural? Porque eu nunca ouvi a palavra pobreza cultural. É cultura, é cultura. Você não tem riqueza e pobreza na cultura, mas, como eu disse, isso é uma visão que se construiu sobre o Vale do Jequitinhonha. Então, essas são, digamos assim, as verdades
pronta sobre o Vale de Jequitinhonha, que eu estou propondo nesse texto aqui com vocês desconstruir muito rapidamente. Então, eu faço isso na forma de perguntas, para a gente retomar no debate. Então, a primeira pergunta que eu proponho aqui, esse Vale do Jequitinhonha, ele de fato existe? Existe um Vale do Jequitinhonha? Lembra que eu comecei falando que a gente não pressupõe a existência do objeto, mas os problemas que o objeto evoca, né? No caso da antropologia que a minha fala. Se ele existe, o Vale do Jequitinhonha é uma região geográfica, e veja que eu coloco isso entre aspas. Porque o termo região também é um termo que tem conotações políticas muito fortes. Tem um trabalho que eu gosto sempre de citar, que é de um colega nosso, né, que não está mais aqui, foi para Belo Horizonte, o Matheus Servilho, fez uma tese muito interessante, no qual ele reconstrói a origem dessa ideia de região. Região não existiu sempre. Região é um conceito político. E é um conceito que foi formatado e criado por uma visão de Estado. Então é um tópico, né, que eu também estou propondo para a gente refletir. Bom, se ele existe e é uma região, o Vale do Jequitinhonha tem uma identidade. Isso eu ouço muito falar aqui. Isso é típico do Vale do Jequitinhonha. O Vale do Jequitinhonha tem essa característica. Então, que identidade é essa? E, principalmente, quem define essa identidade? Quem disse que essa é a identidade? Uma das questões que a gente vai abordar aqui no debate, a ideia é que a gente tem que ter uma visão empírica, que nós chamamos etnográfica, de tentar ver como as pessoas representam esse mesmo objeto. Então, será que nós aqui na universidade, quando falamos do Vale de Jequitinhonha, da identidade do Vale de Jequitinhonha, é a mesma ideia que uma comunidade quilombola do norte do Jequitinhonha, na divisa da Bahia, tem? Duvido que eu acho que não é. Então, aqui no sentido mesmo de questionamento. Então, tem identidade? É uma identidade da perspectiva de quem? Quem define o que é o Vale de Jequitinhonha? Quais são as suas características e, principalmente, a dimensão política? A quem interessa esta definição, essa visão do Vale de Jequitinhonha? Eu estou falando tudo isso porque, na minha perspectiva, né, na forma como eu estou construindo essa questão, essa visão, ela é perpassada por uma visão de Estado. Quem moldou um pouco essa ideia sobre o Vale de Jequitinhonha foi o Estado do Brasil. Isso começa nos anos 60, porque antes dos anos 60, o Vale de Jequitinhonha é uma coisa meio indefinida geográfica e politicamente. É nos anos 60 que começa, não só no Vale de Jequitinhonha, mas no mundo inteiro, as políticas desenvolvimentistas. E quem é daqui sabe muito bem que é o momento em que foi criada a CODEVALE, a Comissão de Desenvolvimento do Vale do Jequitinhonha, nos anos 60, na virada do início da ditadura. Então, a CODEVALE, quando vem, como é típico dos estados, né, da forma como os estados pensam, a CODEVALE teve que, representando o estado, teve que formatar uma ideia sobre o Vale de Jequitinhonha. Daí os famosos estudos que foram feitos nos anos 60, existem vários estudos que a gente chama de diagnósticos, e o nome não é, o nome não é à toa, né? Quer dizer, diagnóstico por quê? Quem faz diagnóstico é alguém que está olhando para o doente. Então, os estudos sobre o Vale de Jequitinhonha chamavam-se diagnósticos sobre o Vale de Jequitinhonha, que não foi só aqui, isso aconteceu em outros lugares. Então, eram os diagnósticos, quer dizer, que representavam uma certa visão de Estado e começou a construir essa ideia de pobreza, que não existia antes da forma como, né, passou a existir a partir de então. Então, essa ideia de desenvolvimento que foi, digamos, incorporada pelo Estado, é a ideia que vigorou no mundo inteiro, que eu penso ser uma forma de, eu chamo assim, uma lente a partir da qual a gente vê o mundo. O desenvolvimento é uma lente que a gente vê o mundo. Desenvolvimento é um tema que merece um estudo à parte, né? Mas é um dos temas mais presentes hoje quando se trata de regiões ditas pobres como o Vale do Jequitinhonha. E o que diz desenvolvimento? Primeiro, desenvolvimento são problemas econômicos. E segundo, desenvolvimento tem a ver com modos de produção. Isso talvez seja muito difícil para quem não é da área, né? Mas modos de produção é a forma como a gente produz riqueza. Então, o que se quis fazer no Vale de Jequitinhonha é construir uma ideia de pobreza que estava ligada a uma certa forma de produzir riqueza, que é a forma de produzir riqueza típica do mundo rural. Então, olha que interessante, quando se fala em Vale de Jequitinhonha, nós estamos falando de pobreza e de ruralidade. Eu já peguei várias publicações sobre o Vale de Jequitinhonha, livros que tem na capa o homem do campo.
não um homem, as músicas que falam do Vale do Jequitinhonha, né, é típica, reproduz tipicamente o homem do campo. Essa é uma visão que foi construída, eu estou falando, claro, muito rapidamente, a partir dessa proposta de desenvolvimento regional criada pelo Estado. E por que, que eu estou falando pelo, dessa visão do Estado, já para minha conclusão, né, que realmente é muito rápido? É porque o Estado, de uma perspectiva teórica, ele tem um autor que eu uso no texto, um autor talvez pouco conhecido para quem não é da área, que é o Pierre Bourdieu, que ele fala que o Estado, no mundo contemporâneo, é, digamos assim, a instância que coloca em nós uma certa lente a partir da qual a gente passa a interpretar o mundo. Isso é o tipo conceito de cultura na antropologia, né? Porque a gente acha que cultura é uma coisa material, é a roupa que a gente usa, né? É aquilo que a gente vê. Não, cultura é uma forma de ver o mundo. Por isso que a gente usa essa metáfora da lente, como se fosse um óculos. No mundo contemporâneo, no mundo moderno, é o Estado que faz isso. Então, as categorias a partir da qual a gente pensa, o Estado nos inculca. Como que ele faz isso? Pela escola, na socialização, pela forma como se apresenta no mundo, pela universidade. Vocês estão aqui numa instituição pública. O que vocês estão fazendo? Vocês estão incorporando uma visão que é passada por nós aqui, que também representamos o Estado. Então, para já ir para minhas conclusões, é porque eu não vou ter como desdobrar muito, eu volto no debate. A minha proposta para se pensar o Vale do Jequitinhonha é tentar fugir um pouco dessa visão de Estado, que de uma perspectiva teórica é uma visão entre outras possíveis. Esse autor, que é o Bourdieu, ele tem uma ideia muito interessante sobre o Estado. Vamos ver se vocês conseguem entender. Ele fala assim, ó, o Estado é o ponto de vista dos pontos de vista. Significa que existem vários pontos de vista, várias formas de interpretar o mundo. O Estado pega um desses pontos de vista e se transforma num ponto de vista universal. E a gente passa a reproduzir esse ponto de vista, como se fosse o único ponto de vista. O referencial de tudo que a gente vê no mundo. É isso que eu estou propondo discutir nesse texto, em relação ao Vale do Jequitinhonha. A gente está reproduzindo uma visão única, que é uma visão de Estado, que se joga para o Vale do Jequitinhonha e que não representa as outras visões do Vale do Jequitinhonha. Então, para o que interessa aqui, que são os profissionais da área de saúde, né, que os outros autores vão trabalhar, a minha proposta é que a gente fique muito atento, porque vocês, no caso, eu não sou da área de saúde, né, mas vocês representam esse Estado. A Ana Paula falou aqui no início, nós temos que atender a comunidade, as demandas da comunidade. Como é que nós vamos fazer isso? Olha, só tem uma forma. É, de fato, levando a sério que existem outras formas de interpretar o mundo, outras formas de ver o mundo, outras formas de se construir o que é, no caso aqui, o Vale do Jequitinhonha, o que é saúde, o que é doença, o que é corpo, o que é corporalidade. Né? Isso é na área da antropologia da saúde, isso é bastante recorrente, essa ideia de que existem outras formas de conceber, por exemplo, saúde e doença. Então, finalizando, é uma proposta desconstrutivista, né? São simplesmente questionamentos que eu faço aqui, né? Que a gente vai retomar já já no debate, mas que tem simplesmente a intenção de suscitar o debate, de tirar a gente da zona de conforto, né? Que muitas vezes nos leva a reproduzir lógicas, formas de ver o mundo, que de fato não atendem aos interesses da população como um todo, mas reproduz uma estrutura de poder, né, que é muito típica aí da forma como se configuram os estados. Bom, eu estou com 15 minutos cravado aqui, eu vou encerrar e a gente retoma o debate. Agradecemos ao professor André pela apresentação e agora para falar sobre o tema O Vale do Jequitinhonha no século XXI, aspectos socioeconômicos e demográficos atuais e suas perspectivas futuras, passo a palavra para o professor Dr. Giovanni Massimo. Bom dia a todos e todas. Eu vou falar um pouquinho aqui a respeito do perfil, né, sociodemográfico do Vale do Jequitinhonha. Esse capítulo está sendo escrito em coautoria, né? Eu sou professor do Departamento de Geografia, sou demógrafo,
E quem assina esse capítulo comigo também é o professor Glaucon Bellino, que também é demógrafo, e uma aluna nossa, né, já formada, que é a Débora Freitas. Bom, a ideia, né, que eu venho apresentar aqui um pouco hoje, né, aqui um pouquinho a estrutura da minha apresentação, quando a gente vai falar de demografia, demografia é uma ciência essencialmente muito quantitativa, né? E eu acho que eu venho trazer aqui uma perspectiva bem um pouco mais, né, um pouquinho diferente da sua, André, no sentido de que eu trouxe aqui muitos dados para tentar caracterizar, né, o Vale do Jequitinhonha do aspecto sobre o ponto de vista demográfico e socioeconômico, né? E aí eu pretendo passar aqui rapidamente, né, para uma apresentação, algumas considerações iniciais a respeito, acho que tentando realmente delimitar o que é o Vale do Jequitinhonha, acho que vai numa perspectiva bem diferente aqui, né, bom. E passando por algumas questões, né, alguns indicadores a respeito demográficos, né, de estrutura etária, composição étnico-racial, distribuição rural urbana, né, e distribuição de renda e escolaridade da população, além de tendências da migração. Tradicionalmente, um demógrafo iria falar também sobre mortalidade e fecundidade, e aí eu vou explicar por que eu não vou apresentar isso aqui, nessa apresentação, porque amanhã eu estarei em outra mesa, em que esse tema eu vou abordar, nessa segunda mesa que eu estarei presente. Tá? Então, eu priorizei aqui os aspectos que eu acho que são mais fundamentais para esse momento. E aí, né, aqui eu me refiro, aqui, né, quando eu falo do Vale do Jequitinhonha. Né? O Vale do Jequitinhonha é uma região, né, enorme, uma área de 79 mil quilômetros quadrados, né, e que congrega 51 municípios de Minas Gerais, aqui do Nordeste do Estado. Então, os indicadores que eu vou apresentar aqui se referem a este universo geográfico. Tá? Então, o Vale do Jequitinhonha vai até o sul da Bahia, mas para, né, o objeto desse livro, né, é caracterizar as condições de saúde no Vale do Jequitinhonha mineiro, né, que formalmente considera 51 municípios. Tá? Bom, a região, né, ela congrega uma população, passando aqui, de, segundo os dados da pesquisa por amostra de domicílio da Fundação João Pinheiro de 2016, 736 mil pessoas moravam aqui no Vale. Né? Isso representa algo como 3,6% do total da população de Minas Gerais. Né? E destes, 50,2% são homens e 49% são mulheres. Cerca de 75% residindo na área urbana e 24% na área rural. Aí, eu trouxe aqui, né, para a gente começar a pensar um pouquinho aqui nas implicações, né, da dinâmica demográfica para esse assunto que a gente pretende discutir ao longo desses dois dias, que é a saúde, né, a estrutura etária de Minas Gerais e do Vale do Jequitinhonha. Né, só para a gente poder tentar contextualizar um pouquinho sobre o que é o Vale do Jequitinhonha, a situação do Vale em relação, colocando em perspectiva a Minas Gerais. Né. A pirâmide etária aqui do Vale, ela tem algumas anomalias, que eu vou chamar assim, e que eu pretendo mostrar um pouquinho mais para frente, né, o que realmente eu estou me referindo. Ela não tem, digamos, uma forma piramidal perfeita. Né? Ela tem algumas entrâncias aqui que mostram justamente um efeito de uma das variáveis da dinâmica demográfica. Né? Nós temos três variáveis básicas, que é a mortalidade, fecundidade e migração. E para o Vale do Jequitinhonha especificamente, né, a migração é aquela que tem um peso muito grande na dinâmica demográfica aqui. E essas reentrâncias que a gente percebe aqui, né, é justamente um pouco desse fenômeno da imigração e da imigração da força de trabalho que vai em busca, né, de melhores condições de vida. Né. E ali está Minas Gerais, que inclusive, obviamente, vai incorporar ali o Vale do Jequitinhonha dentro dessa perspectiva. Mas eu fiquei, né, namorando, né, os dados, e isso daqui, pessoal, ainda são, eu chamo isso daqui assim, não necessariamente tudo isso vai para o capítulo que eu estou escrevendo, eu ainda estou fazendo meio que um brainstorm, né, para tentar assim, ver o que esses dados estão me dizendo, né, uma exploração. E aí eu fiz aqui uma distribuição da população de Minas Gerais por grandes grupos etários, que é uma forma clássica na demografia da gente também tentar ver um pouco das questões de vulnerabilidade. Né?
Então, eu dividi aqui de 0 a 14, de 15 a 64 e de mais de 65 anos. Né? O Vale de Jequitinhonha está destacado aqui em vermelho. Né? E aí eu achei uma coisa muito interessante. Né? O Vale de Jequitinhonha, se a gente pegar aqui a população de 0 a 14 anos, né, é 24,4% da população do desses 51 municípios a que eu me refiro, né, tem até 14 anos. Tá? Em relação às outras regiões, né, de planejamento do estado de Minas Gerais, as mesorregiões do IBGE, somente a região noroeste, que está destacada em azul aqui nessa primeira coluna, né, tem uma proporção de jovens, né, maior do que o Vale do Jequitinhonha. Então, o Vale do Jequitinhonha é a região que tem a segunda maior população de 0 a 14 anos do estado de Minas Gerais. Em relação ao grupo etário de mais de 65 anos, ou seja, de idosos, né, nós temos apenas duas outras regiões do estado que são mais envelhecidas do que o Vale, que é o Mucuri, com 9,8% da sua população nesse grupo etário, e a Oeste com 8,7%. E o Vale do Jequitinhonha está com 8,6% de idosos. Né? E aí, obviamente, né, se a gente pega, aí a gente vai para a coluna do meio, que está ali, né, o Vale de Jequitinhonha tem 67% da sua população nas idades mais produtivas, né, de 15 a 64 anos. E todas as outras regiões, né, que estão em azul ali, possuem valores superiores ao Vale. Né? Então, isso daqui mostra uma característica, né, muito interessante do Vale, que eu acho que a gente realmente precisa considerar e pensar, né, para pensar o planejamento, inclusive, do setor de saúde. Né? Nós temos aqui dois grupos etários que são, que inclusive para mim é um paradoxo, em 15 anos como demógrafo, eu nunca vi uma população que é ao mesmo tempo extremamente envelhecida e que é também extremamente jovem. Né? Então, normalmente, esses dois processos acontecem. À medida que se envelhece, ele deixa de ser jovem. Né? E o Vale de Jequitinhonha está aí, nesse limbo. O que explica isso? Né? Basicamente, a migração. Né? Porque a migração dessa população de 15 a 64 anos em busca de oportunidade de trabalho fora da região, né, vai explicar por que essas proporções de 0 a 14 e de mais de 65 acabam ficando maiores. Né? Bom, e aí eu tentei fazer também aqui uma distribuição por raça-cor, que eu acho que é uma variável que diz muito, né, uma característica que diz muito sobre a vulnerabilidade de uma região. E aqui eu peguei, né, as clássicas branca, preta e parda, né, que são categorias que o IBGE normalmente trabalha, e amarelo, e ali está negro, que está destacado em azul, inclusive, que é o somatório de pretos e pardos. Tá? E aí a gente vê também uma coisa interessante, olha, em relação à população branca, né, o Vale tem a segunda menor proporção de brancos em todas as outras regiões, se compararmos em todas as outras regiões do estado de Minas. Né? Se a gente pega os negros, né, ele salta para a segunda região com a maior proporção de negros, né, com 68,6% da sua população se autoclassificando como negros. Né? Isso traz, né, implicações, inclusive, também para a dinâmica demográfica, que eu tentei brincar, né, fazer algumas pirâmides etárias ali, por cada raça-cor. Né? Então, a gente tem a primeira, aqui à esquerda, a gente tem a pirâmide etária dos brancos, ali do meio, os pardos, né, e ao lado da direita, os pretos. Né? E a gente percebe que essas reentrâncias a que eu me referia, né, elas sobressaem um pouquinho mais ali na população preta. Se a gente pega o Vale de Jequitinhonha, isso aqui são as pirâmides etárias para o Vale de Jequitinhonha, fazendo para essas categorias de raça-cor, branco, pardos e pretos. Né? E aí a gente tem, em relação aos pretos ali, a gente tem uma situação, praticamente não é uma pirâmide, né, é um retângulo, mostrando, né, que é uma situação um pouco mais dramática em relação à transição epidemiológica e demográfica para essa categoria. Bom, tem que acelerar, né? Em relação à educação, trabalho e rendimento, né, eu também peguei aqui, fiz a distribuição de renda para o Vale do Jequitinhonha, pegando o rendimento do trabalho principal, que é uma variável, né, que foi lá investigada na PAD. Se a gente pegar aqui, se a gente notar, né, perdão, desculpa,
Vou ficar em pé aqui um pouquinho. Se a gente, o Vale do Jequitinhonha está aqui, né? Esse box plot aqui, ele mostra bem como é a distribuição de renda nas várias regiões de Minas Gerais. E a gente percebe, né, que a situação do Vale do Jequitinhonha está concentrada no, basicamente, né, aqui nós, a mediana, 50% da população do Vale do Jequitinhonha, né, tem uma renda inferior a mais ou menos R$ 700, segundo dados de 2016. Né? Então, vocês percebem que a distribuição de renda, quanto, né, para quem não é iniciado em estatística, né, quanto mais elevado esse bloquinho aqui, melhor é a situação da região. Né? E o Vale do Jequitinhonha justamente está com o bloquinho mais para baixo aqui. Né? Então, acho que isso também mostra uma outra situação aí de bastante vulnerabilidade. Em relação à proporção de domicílios que tinha pelo menos um morador recebendo Bolsa Família, né, o Vale do Jequitinhonha, novamente, ele se desponta ali. Né, ele tem a maior proporção entre todas as regiões de Minas Gerais com pelo menos um morador recebendo Bolsa Família. Né, 31,2% dos domicílios do Vale do Jequitinhonha tem pelo menos um morador que recebe Bolsa Família. Eu acho que isso também dá uma ideia para nós, né, da vulnerabilidade dessa região. Né. E aí, já passando um pouquinho para essa questão educacional, em relação à questão de analfabetismo, né, o Vale do Jequitinhonha também ele fica ali, está, né, ali em vermelho. A gente tem o Vale com uma das maiores proporções, né, de pessoas que não sabem ler nem escrever um bilhete simples. Né? Nós temos ali 21,1% da população ainda nessa situação. Né? Somente o Vale do Mucuri está pior do que o Vale nesse quesito. Tá? E aí, se a gente pega aqui um pouquinho em relação às transições, né, a variável que eu trabalhei foi a população que recebeu pelo menos, que concluiu pelo menos um ano de estudo em um desses níveis aqui. Né? Então, a gente tem que, com o ensino fundamental no Vale, nós temos 30,7% da população. Com ensino médio, de 16,7%, e com ensino superior, apenas 2,8%. Isso, mais ou menos, tá, em termos quantitativos, dá algo como 21 mil pessoas, tá, em relação àqueles 51 municípios a que eu me referia anteriormente. Né? Então, acho que isso daqui é bastante preocupante, e vocês veem como isso vai afunilando. Né? Sai de 30,7, passa para 16,7 e chega a 2,8 no ensino superior. E aí nós temos aqui o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, que é o famoso IDEB, né? Ele tem uma meta, segundo o MEC, de que todas as cidades tenham o IDEB de no mínimo 6 até 2020. Tá? E aí o Vale do Jequitinhonha esboçou uma trajetória entre 2005 e 2013 de bastante, né, evolução positiva, né, aumentou o seu IDEB, mas a partir de 2013 para cá, esses valores do IDEB caíram. Né? Eu, sinceramente, eu não sou especialista em educação, eu preciso, inclusive, procurar alguém para tentar me explicar um pouco o que pode estar por trás disso daqui. Né? Mas o fato é que a gente chega ali, né, a gente tem o IDEB de Minas Gerais, parece que é uma coisa que está acontecendo não só no Vale, mas como em Minas como um todo, mas a gente chega ali com o IDEB de 4,2 em 2017, né? Ainda bem longe daqueles 6 que é o objetivo estabelecido pelo próprio MEC. Bom, e aí nós temos aqui alguns percentuais, isso aqui eu achei muito preocupante, né? Isso daqui, pessoal, é baseado nos dados do PROEB, que é uma prova aplicada pela Secretaria Estadual de Educação de Minas Gerais. E aqui nós temos, né, eles avaliam se o aluno realmente sabe aquilo que deveria saber ao sair do ensino ensino fundamental, né, do nono ano do ensino fundamental. E aí a gente tem aqui, né, vou pegar aqui a situação mais próxima, 2016, né, 14% dos alunos que estão no nono ano, né, do ensino fundamental saem sabendo aquilo que deveriam saber de matemática. Tá? Em relação a português, a gente tem 26,7% da população do Vale sabendo o que deveria saber, né, em matemática nessa etapa, né, do ciclo de escolarização. Já estou finalizando. Só para entrar um pouquinho aqui nessa questão, né, porque eu acho que a migração para se pensar o Vale, ela é fundamental, né, as tendências demográficas do Vale. Porque
nós sabemos, né, o perfil migratório do Vale foi sempre de expulsor de população. Né? Até o início da década de 2000, nós tínhamos o Vale sempre expulsando população que ia atrás de melhores condições de vida, né, de trabalho nos canaviais de São Paulo ou na plantação de café no Espírito Santo. Né? Então, a migração é algo realmente muito importante aqui para essa região. Né? E aí, isso daqui é um pouquinho as coisas que o professor Glauco está fazendo, a gente está trabalhando junto, inclusive. Isso aqui é uma base de dados da NASA, tá? Que mostra pontos de luz. Tá? Todo ano a NASA disponibiliza, tira foto de satélite, né? E pega as manchas, né, de luz ali do território. Tá? Então vocês estão vendo aqui, o Vale do Jequitinhonha é essa região que aqui está. Né? Aqui é Belo Horizonte, obviamente. E em amarelo era a situação em 2005, e em vermelhinho é para quanto que foi essa expansão em 2010. Então a gente percebe, né, que assim, em relação a essa expansão, né, de luz, e o que isso poderia nos mostrar? Né? Isso mostra um pouco em relação à ocupação realmente do território. Né? Então a gente não tem muita alteração. Né? Isso fica mais claro nesse gráfico aqui, perdão, nessa tabela. Né? Se a gente pega o saldo migratório, né, entre 95 e 2000, né, nós temos um saldo migratório no Vale positivo de apenas 36 mil pessoas. Né? A diferença entre imigrantes e emigrantes, quer dizer, aquelas pessoas que vieram para morar no Vale e que saíram daqui, dá 36 mil pessoas nessa década. E entre 2005 e 2010, para 47 mil. Né? Então, não é uma população, não é uma região que atrai população. Né? Bom, era basicamente isso que eu tinha para dizer, mas eu acho que, né, o que eu tentei aqui, diante da gama de informação e de dados que eu tenho, eu tentei trazer aqui aquilo que eu acho que pode provocar um pouco mais da nossa discussão em termos de vulnerabilidades, né, que explicaria um pouco essa questão da vulnerabilidade. Obrigado, pessoal. Agradecemos ao professor Giovanni e passamos agora para a discussão. Passa a palavra para o Diogo. Minutos, 20 minutos, ok. Então, bom dia, temos mais 20 minutos e vamos tentar, a gente tinha conversado antes, de tentar reservar uns 5 minutinhos, pelo menos no final, para abrir para vocês reagirem, né, às falas. Bom, eu tive a oportunidade de ler os trabalhos, né, então eu chego aqui numa condição privilegiada, porque além de assistir a apresentação, já pude ler os textos que foram enviados. Né? O trabalho do André já está com um texto pronto, né? Uma versão, talvez não pronta, mas completa. Né? Sempre a gente pode avançar. Né? E do Giovanni ainda em construção. Né? Mas, inicialmente, eu quero adiantar para vocês que a minha impressão é que a gente já tem dois capítulos muito bons, né, para integrar o livro. Né? Um já está bom por estar completo, o outro com um grande potencial, dá para perceber muito claramente que o resultado final do capítulo vai ser muito bom, né? Falta encerrá-lo. Né? Como o tempo é curto, eu vou, acho que talvez, apresentar uma questão para cada um de vocês, só para a gente ter uns 10 minutinhos de debate, e uma questão barra provocação aos dois ao mesmo tempo, e aí, se sobrar tempo, eu faço outras questões, ou então a gente passa a palavra para vocês. Bom, primeiro é o André, que apresentou primeiro, né? Acho que já deu
um tempo para você dar uma olhada nos comentários que eu fiz, né, André? Eu queria que talvez você explorasse um pouco mais a questão da etnografia como possibilidade para a gente enfrentar, do ponto de vista da análise, essa questão da perspectiva de Estado, né? Se tiver fácil, a sua última questão, se tiver fácil de recuperar ali no slide, a última questão que você apresentou nas considerações finais, né? Como é possível lidar com o fato, né, de que existe essa perspectiva de Estado, né? E aí a questão seria essa: seria a etnografia uma possibilidade do ponto de vista analítico para a gente lidar com essa perspectiva de Estado, né? Ao Giovanni, um pouco contaminado até pela apresentação do André, a questão seria o seguinte, e até para alguém que não é da área, né? A minha impressão é que o Vale do Jequitinhonha, enquanto região, é um ponto de partida para o trabalho, né? Você tem o estado de Minas Gerais, várias regiões, dentre elas o Vale do Jequitinhonha, e aí você constrói o trabalho levantando, sistematizando, analisando diferentes aspectos do vale, né? Aí, uma questão que na verdade é duas, né? Digamos assim, feito esse trabalho de levantar as informações, analisar, etc., é possível extrair daí, digamos, uma síntese sobre o vale? Qual seria essa síntese, né? E aí, mais do que isso, feita, se possível, essa síntese, o Vale do Jequitinhonha continua se sustentando enquanto uma região que tem a sua especificidade? Né? Você parte do vale como uma região que existe, diferente das demais, e a estuda. Feito esse estudo, ele resiste enquanto uma região que tem suas especificidades diante das demais? Né? Seriam basicamente as duas questões diferentes para os trabalhos, no curto tempo que a gente tem. E aí eu não posso, eu fiquei pensando aqui se eu fazia isso ou não, sem querer colocá-los numa situação difícil. Como é que os dois trabalhos no mesmo livro poderiam dialogar, né? Como é que vocês reagiriam ao trabalho feito por um ou por outro, uma vez que se trata, né, de uma reflexão sobre como olhar o vale, né? Mas partindo de perspectivas aí diferentes. Ok? Então, a gente segue aí o debate. A gente responde ou quer abrir? Tá. Eu li os comentários do Diogo. Eu vou começar para seguir a ordem aqui, né? E depois nós vamos conversar. Eu achei algumas coisas aqui realmente muito pertinentes, assim. Não vou falar tudo porque não vai ter tempo. Vou concentrar só nessa questão da etnografia. Eu tive uma preocupação dupla na hora de escrever o texto. Primeiro que eu não era da área da saúde. Então isso é uma questão que me... Como é que eu vou trabalhar isso? Quer dizer, eu poderia até fazer uma construção, que você conhece melhor do que eu até, sobre a ideia da antropologia da saúde, questionar os universais da saúde, enfim, uma discussão longa, né? Mas me parece que é igualmente relevante uma tentativa que é difícil, porque eu nem estou muito certo dela, eu sempre falo que eu exponho mais questões do que respostas, que parte desse incômodo de categorias fixas e categorias que estão num jogo político muito forte, porque a questão da região que eu levantei aqui, do Vale do Jequitinhonha, não é simplesmente um exercício teórico, mas historicamente isso teve implicações para essa região, né? O desenvolvimento, que é essa lente que eu estou adotando aí como uma figura de imagem, assim, que a gente, né, olha através dela, tem um autor que fala uma coisa muito legal: se há alguma coisa em comum entre todos os projetos de desenvolvimento é que eles nunca dão certo. Nunca dão certo. Nós já estávamos prometendo acabar com a pobreza do Vale do Jequitinhonha nos anos 50, nós estamos em 2020, e está aí, ó, o que o Giovanni mostrou. Que ela existe mesmo, né? Não é que ela não existe. Então, essa construção política, eu estou partindo da ideia do Estado, é porque isso está num jogo de poder.
Então, eu acho importante, sobretudo para estudantes, né, para pessoas que não são efetivamente da minha área, da nossa área, mas que tenham também essa visão de que as categorias e as realidades, elas não estão dadas, elas são construídas. E a segunda questão, então essa foi a primeira, né, meu distanciamento. E a segunda questão é exatamente essa que você apontou no final, que eu acho a mais relevante, que eu termino falando do papel da etnografia. Como é que eu resolvi isso? No título, né, quando eu falo, é uma crítica programática, que isso não foi feito ainda. Eu não daria conta de fazer um trabalho etnográfico para desconstruir, e nem ter essa pretensão. Eu vou falar rapidinho isso com a do Giovanni, que eu acho que vai resolver isso rápido. Eu tenho um grupo de estudantes, nós estamos começando, né, a tentar dar, digamos, uma feição mais empírica e etnográfica para esse conjunto de questões que vem se reproduzindo ao longo das décadas, né, para discutir o Vale do Jequitinhonha. Então, assim, eu não tenho esses dados, por isso que eu falo que é um programa de pesquisa, né, uma ideia que eu acho que pode ser feita. E que, no caso aqui do livro, eu acho que ela pode simplesmente informar os estudantes. Não tem ninguém aqui com essa pretensão, né? Mas é uma questão de informar. E aí eu já estou falando publicamente aqui, né? A última crítica que você faz, eu notei aqui excelente. De fato, eu acho que talvez seja um capítulo aí para os organizadores para encerrar o livro e não para abrir. Porque já tem todo um histórico aí de discussões e, de repente, pode ser uma visão, uma problematização, uma crítica muito típica da nossa área. Né? Os antropólogos são os chatos lá que ficam questionando essas coisas que são pequenas, mas, no fundo, não são. Então, acho que a minha proposta aqui é combinar uma dupla perspectiva. A minha, por enquanto, é olhar para cima. Então, é um orientador que falava isso, né, doutor? A antropologia também, ela tem aquela característica de olhar para quem está no poder, né? E é o que eu estou fazendo, estou olhando para o Estado, estou olhando para quem está formulando a política. E o segundo ponto é olhar, de fato, para aqueles que estão excluídos. E aí, perspectiva etnográfica, eu trabalho isso no texto, acho que ela tem o potencial muito grande de tensionar os universais. Isso é básico para a gente, mas dizer, não existe verdade universal. A ciência se propõe a ser uma verdade universal, sobretudo no mundo de hoje, né? O que é científico não se contesta, não é isso? A gente vê lá na televisão, ó, foi comprovado cientificamente, bom, acabou, você não tem mais contestação. Então, isso é a imagem que a ciência quer passar para a gente. Então, se a ciência, como eu disse, da perspectiva do Estado, é uma visão que se universaliza, todos vocês da área de saúde, nós, da antropologia, quer dizer, poderiam levar a sério outras visões de mundo e tensionar esses universais. A maior crítica que eu faço ao Vale do Jequitinhonha não é nem tantas especificidades, mas a ideia de que existe um universal e existe um particular. Então, na pauta do multiculturalismo que está em moda, hoje todo mundo fala de diversidade cultural, todo mundo fala... Quer dizer, os mais críticos desse multiculturalismo significa, eles dizem que isso significa dizer que existe uma verdade universal que deixa lá um espacinho, deixa o outro ali fazer a sua manifestação particular, mas o universal está ali. Então, quando eu radicalizei no final, que é uma proposta, um programa, né, é que a etnografia tem esse potencial de fato universalizar outros pontos de vista. Eu não tenho ideia se vocês estão entendendo o que eu estou falando, assim, mas, enfim, para quem não é da área, né? Mas aí vocês abrem depois e eu posso tentar explicar melhor. A questão do Giovanni aqui, eu até anotei aqui. Isso, eu acho que às vezes a gente não se expressa bem. Digamos assim, o meu incômodo não é que haja temas mais ou menos relevantes. É claro que a pobreza existe. É claro que a questão do analfabetismo existe, dos índices existem. O que a gente não pode é transformar isso nos únicos temas a serem discutidos no Vale do Jequitinhonha. Simplesmente isso. Tem uma tese muito legal da geografia até, da USP, um geólogo, fala isso, até da questão da migração. Ele falou, olha, a importância da migração é fundamental, esse fenômeno do Vale. Mas tem gente que não migra. Então, quem vai lá para ver aquele lavrador que não migrou? Porque se a gente foca em temas que eu estou dizendo que são os temas que foram construídos nessa perspectiva do desenvolvimento econômico, ficam os temas meio... A pobreza urbana, por exemplo. Pouco a gente discute a pobreza urbana. Quando se fala em pobreza, é a pobreza rural. É o homem do campo que está lá, porque é a imagem típica, né? Então, eu acho que é perfeitamente conciliável
tudo isso, né? Assim, não tem que descartar temas, mas a minha ideia, sobretudo com os meus estudantes lá, que eu oriento tudo, é vamos tentar entrar em questões que ninguém entrou, que não é tradicionalmente uma questão típica do Vale do Jequitinhonha. Bom, eu inclusive, né, assim, eu tive que cortar, né, baseando aqui nos 15 minutos, né, eu queria trazer um pouquinho da perspectiva futura. E eu acho que talvez tenha até prejudicado um pouco a minha apresentação aqui, no sentido de que eu não trouxe um pouco essa visão assim, demográfica para cá. Né? Demografia não é necessariamente uma, sei lá, uma sentença de morte. Né? Quando eu trago todas esses índices, indicadores aqui, né? Eu acho que a intenção realmente é também problematizar, mostrar que existe uma realidade que é colocada, né? Que está aí, que pretende, né? Acredito que tem sido, né? Preferencialmente discutida sobre essa ótica. Né? E aí eu acho que é muito importante esse contraponto que o André traz. Né? Entendo que, né, na verdade, a gente precisa mostrar essa realidade, mas como uma forma de também de tomar decisão no sentido de que, eu não sou antropólogo, então, né, eu não sei muito entrar nessa discussão antropológica e tal, mas eu entendo, né, que... É preciso que a gente, a partir desse momento que a gente traz aqui as perspectivas, tanto do presente quanto do futuro, né, é trazer o debate e ver quais são as ações que a gente vai tomar, né, quais são as possibilidades que a gente pode fazer, e inclusive de contraponto. E pensando inclusive nós aqui como universidade, né, eu acho que é perfeitamente possível apontar um outro caminho. E é isso que, inclusive, eu me propus, né, e me proponho a fazer com esse capítulo. Né? É mostrar, ok, esse é o perfil do Vale, mas daqui, qual deveria, então, ser o caminho que a gente deveria tomar? Né? Então, acho que, inclusive, integrando isso que o André coloca. Né? Para mim, por exemplo, eu, né, lido com a estatística, com a demografia o tempo todo, mas eu não sabia, por exemplo, que o Vale do Jequitinhonha tem quase 70% da população que é preta e parda. Né? Então, eu acho que isso traz uma é de muito significado, assim, é um número que tem um significado muito forte para mim, né? Porque essa população, ela é marginalizada, a gente sabe que pobreza tem raça cor no Brasil. Né? Então, a gente precisa, na verdade, a partir desse diagnóstico, né, que aí eu uso a palavra que o André coloca, a partir dessa, né, como que eu coloco um substituto, André? Que você... a partir dessa leitura, vamos colocar assim, né, que a gente coloca, que a gente traz com esses dados, né, é realmente pensar, e aí, o que, que nós podemos fazer com isso? Né? Então, eu vejo com muito bons olhos essa possibilidade de integração entre essa perspectiva demográfica e a perspectiva aí antropológica que o André tem colocado. Não sei se respondi. Vamos agora abrir para vocês. Talvez a pessoa chegar aqui na frente, falar o nome, quem é, e a pergunta, o comentário, para o André ou para o Giovanni. O microfone pode ir, talvez seja mais rápido também, mas... quem? Você quer falar daí? Tudo bem. Deixa eu levar lá. Deixa eu dar a volta aí. Mais alguém, só para a gente já ir... Ah, não, pá. Tá. E aí a gente encerra nessas duas, né? Na sua e na dona. Bom dia, meu nome é Natália. Eu queria fazer pergunta para o Giovanni, porque quando você mostrou a pirâmide da população preta, eu queria que você falasse um pouco mais sobre isso, porque a gente está em desigualdade, a gente está atrás, que você falou, que a nossa pirâmide está um pouco... confusa. Aí eu queria que você falasse um pouco mais se isso pode ser fruto de um racismo institucional e quais são os fatores que levam a gente a ficar tão atrás do resto da população no Vale. Meu nome é Natália e eu sou da enfermagem. Só mais a pergunta da Ana Paula, a gente encerra, por causa do horário. Então, gente, a
partir da apresentação de vocês dois, né, do André e do Giovanni, e essa questão do André falar, né, do Estado como esse ente assim, que vai colocando uma lente, né, e atua como um ponto de verdade, né, então coloca o Vale do Jequitinhonha nesse lugar da pobreza. Ou é da pobreza ou é da riqueza cultural, né? Foi isso que eu entendi. E aí, o Giovanni vem, eu vou fazer uma mescla do que vocês dois apresentaram, porque quando o Giovanni fala da migração, eu fiquei pensando assim, no papel do Estado, quando coloca o Vale do Jequitinhonha como pobreza, ele logo coloca outras regiões do país como riqueza. E aí você citou São Paulo, né, que a gente sabe que São Paulo tem essa representação assim, né, econômica forte no país. E aí, quando você fala assim, a migração, principalmente, você não falou exclusivamente para São Paulo, mas aí quando você fala assim, né, população que é expulsa, que é um termo muito forte, e que a gente pode pensar assim, articulando com a ideia que o André traz, de expulsa por quem? Será que pelo próprio Estado, que está colocando essa região como pobre e faz com que a sua própria população se veja nessa condição de pobreza e fale, não, eu tenho que sair dessa pobreza, então eu vou buscar em São Paulo, onde tem a riqueza. Né? Então eu fiquei pensando nisso, como que isso pode estar, de certa forma, articulado. Né? Então me chama muita atenção esse aspecto, quando você fala assim, chama atenção para esse lance da migração. E aí eu lembro que quando eu fiz meu internato rural, eu morei em Jequitinhonha, num distrito, né, que é São Pedro do Jequitinhonha, que tem 900 habitantes. E a gente via muitas mulheres sozinhas. Então elas ficavam lá e os maridos, a gente perguntava, para onde que foi seu marido? Ela virava e falava assim, eles foram para São Paulo. Eles vêm uma vez a cada 6 meses ou uma vez por ano. Então isso me chamou muita atenção, né? Achei interessante. Mais uma. Bom dia a todos. Eu vou fazer um comentário, mas eu vou partir do eu, Selma, no Vale de Jequitinhonha. Então, há 31 anos eu cheguei aqui nesse vale. Vivi aqui por mais de 20 anos. E quando o Giovanni apresenta todo o perfil que você trata desse vale, é lógico que eu vi algumas condições que tiveram melhorias, né? E eu conheci esse vale através da vivência aqui, né, como uma cidadã em Diamantina, na minha vivência acadêmica, na pesquisa e no trabalho, porque eu trabalhei aqui por muitos anos. E aí, para unir as duas ideias, né, são dois óculos diferentes, com duas visão, né, duas visões que no fundo elas se encontram. Eu vou fazer um comentário e que eu ia partir da fala da Ana Paula. Então, quando eu vejo assim, as pessoas falam assim, da riqueza, aqui é muito usada a riqueza cultural, mas não é a riqueza da cultura, é a riqueza da vivência que as pessoas têm mediante a cultura que é regional. E isso é muito específico, eu já morei em outras condições, em outras realidades, fora daqui de Minas também. E eu vejo que é uma coisa muito específica da região. Isso é vivenciado, e eu acho que é isso que dá força para essa população que aqui se encontra e que muitas vezes estão em inúmeras desigualdades. A gente tem que pensar nessa condição desigual mesmo. E aí, em relação à minha vida no trabalho, aqui no Vale de Jequitinhonha, eu ia remeter a isso, essa condição das pessoas se evadirem mesmo. Né? E aqui está o jovem e o idoso. Mas aí tem a condição da mulher. A mulher que fica só com os filhos, porque o marido teve que sair porque ele não encontra mais, né, um mercado de trabalho. E o que isso me remete? Remete à condição de quando eu cheguei aqui, porque ainda existiam as possibilidades do garimpo. Existia o garimpo pela bateia, e que muitas famílias viviam disso, e achavam uma pedrinha ou outra de diamante. Mas quando a gente chegava ali no mercado, na praça do mercado, existiam os que compravam e existiam os que vendiam. Eu ainda vivenciei um pouquinho disso quando eu cheguei em Diamantino. Isso foi se acabando. Então, como viver em Diamantina? A terra, a maioria, né, formação rochosa.
Vai plantar o quê? Né? E as terras melhores não estão nas mãos das pessoas que precisavam dela para sobrevivência. Concordam comigo? E você pensa em todas as condições, como que essa família vai sobreviver? Mas aí também teve as condições de ajuda que vieram pelo vale, exatamente para essa condição de poder, de busca, de recurso, de tudo. E eu vou partir do momento que eu entrei no serviço público aqui e que salvava a desnutrição das crianças era a pastoral. Lembram da pastoral da criança? Então, aquela farinha, gente, realmente era milagrosa. O leite pela vida, que vinha os pacotinhos, né? Quem trabalhou aqui há muito tempo sabe disso, de leite com o litro de óleo para essas crianças, aumentavam o peso, né? Associado à farinha. Então, é uma região que tem características específicas, sim, eu concordo com isso, mas tem a condição também que o André apresenta, né? Eu li o capítulo de vocês, porque eu entendi que eu estaria, né, em todas as condições. Então, eu li todos os capítulos que me foram enviados. Então, assim, e cada capítulo que eu li, eu me vi aqui no vale, entendeu? Voltei a viver tudo aquilo que eu vivi aqui em mais de 20 anos. Então, essa contextualização, né, do tema do Vale de Quitinhonha, como está essa saúde aqui, numa visão antropológica, programática, como foi apresentado, essa me traz, assim, a noção breve mesmo desse estado, né, e que eu vi muitos projetos chegando aqui no início da ampliação da universidade, o quanto isso foi foco mesmo para um poder político. Entendeu? Então, sinceramente, eu acho que esse livro vai contemplar em cada olhar, né, o que é essa realidade aqui mediante a saúde coletiva. Então, eu acho que as contribuições, né, de ambos, elas são extremamente pertinentes, porque um vai tratar o retrato, né, deste vale em sua cultura, em sua condição histórica, geográfica, de indicadores, né, e o outro vai contextualizar esse tema com aporte teórico e conceitual, né, antropológico e programático, que dá uma outra visão, que para quem conhece o Vale, gente, é, assim, é muito rico o que vocês trazem em discussão, né? Então, o que eu tenho para falar para vocês é, sinceramente, vocês enfatizam uma realidade, o contexto histórico, político e da política pública. Porque isso é forte, sempre foi aqui na região do Vale. Se tudo que a gente almejou e idealizou para isso aqui não foi para frente, porque a gente sabe que os programas de desenvolvimento, eles sempre falham. E muitas coisas são desvirtuadas, né? A gente sabe disso. Mas eu considero que o que vocês trazem é uma gênese conceitual, histórica, política dessa região mesmo. Todos os capítulos. E eu só tenho que parabenizar. Para mim, esse convite foi um presente. Obrigada. Duas coisas muito rápidas, assim. Nessas discussões sobre o Vale do Jequitinhonha, nessa tese do Matheus, isso aparece muito claramente, a ideia era essa mesmo. Era, o Juscelino era presidente nos anos 50 e tinha a ideia de criar uma capital de Minas Gerais ultramoderna, que seria Belo Horizonte. Você não pensa em modernidade senão em oposição a alguma coisa. Então, o que era a oposição à modernidade? O atraso do interior. O Vale de Jequitinhonha era o contraste de Belo Horizonte. Então, quando eu falo que isso é uma visão mais da política pública, isso foi formatado, claro, num contexto muito mais amplo. E a riqueza cultural, que eu acho que apareceu nas duas falas aí, não era propriamente uma visão de Estado. Porque a visão de Estado era a pobreza econômica.
Então, a riqueza cultural, essa tese do Matheus mostra muito bem isso, ela surgiu como uma reação ao estigma causado pela pobreza. Aí todo o movimento dos anos 70 ali, né, do festival, você resgata uma certa... como que a Selma usou, né? Uma certa, um orgulho de ser do Vale do Jequitinhonha a partir da cultura. Isso em si não é um problema, é óbvio que é muito bom. A questão é quando se para nisso. Então, quando a gente começa a falar do Vale do Jequitinhonha só e apenas como a riqueza cultural, isso não é só aqui não, isso na América Latina acontece em outros países, e a crítica é a mesma. Quando você foca na cultura, você deixa de focar nos outros problemas, que é a pobreza, que as pessoas estão lá na pobreza. Então, quando isso é incorporado como discurso político, aquilo é lindo, porque olha a riqueza cultural, ok, outros lugares também são. Mas, da perspectiva da política pública, isso ofusca a estrutura do problema, que é econômica, que está gerando pobreza das pessoas, efetivamente. E só para finalizar, tem toda uma discussão na antropologia também, que normalmente quando se separa hierarquicamente sociedades, é muito comum separá-las em sociedades de mercado, sociedades de cultura. Se vocês tiverem a curiosidade de saber qual é a imagem que os estrangeiros têm do Brasil, o Brasil é conhecido por sua cultura, por seu carnaval, pelo seu futebol, pelas suas festas, pela sua praia, pela sua alegria. Mas ninguém lê a gente. Ninguém lá fora vai ler meu texto. Porque a racionalidade, o mercado está lá na Europa, está lá nos Estados Unidos. Então, quer dizer, a gente é o pessoal da cultura, ok. Mas em que momento eles vão pegar meu texto, que vão traduzir para eles? Não vão ler. Se não traduz nem dos grandes autores, imagina o nosso, né, que não tá. Então, é essa crítica, sempre que a gente tem implicações das categorias, né, e é nesse sentido que eu acho que a gente tem uma posição bastante, eu acho, crítica mesmo em relação a isso. Respondendo primeiro a pergunta da... como é que é seu nome? Oi? Natália. Bom, aquela pirâmide da população preta, né, ela tem uma forma basicamente retangular, não é pirâmide, né? É quase um retângulo. Isso é característico de uma situação em que você já tem uma transição demográfica completa. É como se você tivesse, na verdade, né, uma população já extremamente envelhecida. Então essa é a característica da população preta do Vale. Né? Eu achei isso, inclusive, muito interessante. Né? O que explicaria isso? Né? Aí a gente realmente tem que tentar investigar. Né? Existem algumas hipóteses para isso, né? Que essas pessoas estejam se beneficiando de alguma forma de melhores condições de vida, mas me parece que tem alguma coisa que não fecha nessa história, na minha opinião, olhar essa pirâmide. Né? Então, assim, é uma população muito envelhecida, quer dizer, eles têm uma proporção de idosos maior do que as outras categorias de raça-cor, né? E isso traz uma implicação muito, muito grave, né? Assim, pode ser uma implicação, eu já estou sendo negativista aqui, né? Mas ela tem uma implicação, digamos, séria. Né? O envelhecimento populacional é bastante uma questão que deveria ser tratada muito a sério pelos nossos governantes. Né? O momento atual que o Brasil, por exemplo, passa, né, o que todo mundo já deve ter ouvido falar, é o tal do dividendo demográfico, da janela de oportunidades, em que você tem uma pressão demográfica pequena na base, né, que você tem menos crianças nascendo, e ao mesmo tempo você ainda tem poucos idosos. Né? Porque as projeções mostram que mais ou menos por volta de 2040, o que a gente vai ter é que a cada três pessoas que você tiver na população, uma obrigatoriamente vai ter mais de 65 anos. Né? Isso é muito impactante. Né? E o Vale está indo nessa direção de forma muito rápida. Né? E parece que a população preta está indo mais rápido ainda. Né? Então, de alguma forma, essa população deve ter se beneficiado, por exemplo, de políticas públicas que vieram para cá. E aí eu acho que linka um pouquinho com o que, né, a Ana Paula provocou aqui, que é a questão de as políticas né, relacionadas à migração nessa região. Eu não falei ali, não explorei muito, né, mas no texto eu pretendo, o perfil migratório mudou de 1991 para 2000. Né? Antes o Vale era expulsor de população, agora ele está sendo atrator, ainda que pequeno, mas está. A população está ficando aqui no Vale. Isso é resultado de alguém que olhou para este Vale e viu que aqui não é só números de pobreza, por exemplo.
né, que você poderia vir aqui e trazer uma outra possibilidade, ainda que de forma muito incipiente, a que eu estou me referindo, né? Mas, por exemplo, essa universidade é fruto de alguém que olhou para cá e viu que o Vale não era só pobreza, que o Vale tem potencial, enxergou as pessoas para além dos seus problemas e viu também as suas potencialidades. Então, eu acho que é uma questão realmente de escolha, da gente olhar. E isso tem implicações sérias. Você vê que o Bolsa Família, por exemplo, mudou. Né? Existem pesquisas mostrando que muda o perfil do vale do migratório do Vale do Jequitinhonha. Né? Então, eu acho que é algo que a gente tem que realmente pensar aí. Foi muito bom, né? Então, só para a gente encerrar, uma última salva de palmas para os dois trabalhos que foram excelentes. A mesa continua. Bom dia. Agradecemos aos senhores pela apresentação e convidamos a retornarem aos lugares na plateia. Convidamos ao palco a professora doutora Selma Viegas, da UFSJ. E para falar... sobre o tema Mapeamento de Estudos sobre Saúde Coletiva no Vale do Jequitinhonha, convido ao palco Natália Caroline Pinto. Passo a palavra para a Natália. Bom dia. Meu nome é Natália. Sou acadêmica de enfermagem aqui pelo FJM e estamos em construção de um capítulo aí, mapeamento de estudos sobre saúde coletiva no Vale de Jequitinhonha, em coautoria com Gabriela Ribeiro, Ana Paula M e Ana Paula Nunes. Bom, qual o objetivo de desenvolver esse estudo? Então, seria mapear a produção acadêmica sobre saúde coletiva no Vale do Jequitinhonha. Uma vez que a saúde coletiva é um campo de conhecimento interdisciplinar com debate há mais de 20 anos, porém, esse campo ele ainda está em construção. Sob as perspectivas de autores como Paim Gastão, a saúde coletiva... É importante, né, esses estudos, uma vez que a atenção à saúde ela é voltada na fragmentação do indivíduo e também na atuação de especialistas e da atenção clínica. Então, é importante reestruturar essa forma de atenção à saúde como olhar no indivíduo, como olhar no sujeito, né? Em contrapartida, a UFVJM, fundada em 2005, ela serve de campo para o desenvolvimento desses estudos em saúde coletiva, uma vez que na UFVJM a gente recebe profissionais, pesquisadores, técnicos, docentes de diversas áreas de conhecimento, contribuindo para estudos de desenvolvimento no Vale do Jequitinhonha. Então, nós acreditamos que os estudos sobre saúde coletiva no e sobre o Vale do Jequitinhonha também estão se iniciando. Para o desenvolvimento desse estudo, nós contamos com grupos temáticos da Associação Brasileira de Saúde Coletiva.
Então, o nosso mapeamento, nós utilizamos de bases de dados, como a Cielo. E para a nossa busca, nós fizemos associação entre os descritores da Abras, que abordam gênero, violência, racismo, deficiência e acessibilidade. Então, nós usamos a associação desses descritores com o Vale do Jequitinhonha e municípios sedes de micro-regiões, conforme a PDR. Municípios como Araçuaí, Itaubim, Capelinha. Dado a busca, os resultados dessa busca, nós aplicamos um filtro, que seria artigos, teses e dissertações publicadas antes de 2018, que quando foi iniciado o nosso estudo e levantamento de dados. Após leitura dos títulos e resumos dos artigos encontrados, nós incluímos, né, aqueles artigos que estão em consonância com esses grupos temáticos da Abras

Partimos para a base Shirt-Cielo, que também fizemos associação entre os GTs, Vale do Jequitinhonha e esses municípios das micro-regiões. O nosso filtro aqui utilizado foram artigos em inglês, português e espanhol. Feita a leitura dos títulos e pós-resumo, incluímos também aqueles que estivessem em consonância com os grupos da Abrasco. Por fim, na nossa busca na Biblioteca Virtual de Saúde, que se fez da mesma forma como as outras, o nosso filtro utilizado foram artigos e teses em português, inglês e espanhol, e consultamos, né, colocamos nesse filtro bases de dados como a Medline e Lilacs. E também incluímos, após leitura de título e resumo, aqueles que estivessem em consonância com a Abrasco. Como resultados, tivemos um número zero ao final dessa seleção para os grupos que abordavam gênero e saúde, deficiência e acessibilidade, comunicação e saúde, racismo e saúde, vigilância sanitária, saúde indígena, racionalidades médicas e práticas integrativas e complementares. Tivemos seleção de um estudo para os temas de violência em saúde, saúde mental, alimentação e nutrição em saúde coletiva, trabalho e educação na saúde, saúde ambiental. Tivemos dois estudos para os temas informação em saúde e população, saúde do trabalhador, promoção da saúde, cinco estudos que abordava monitoramento e avaliação de programas e políticas de saúde. E um número crescente, né, e um número um quantitativo alto em relação aos estudos, que foi a saúde bucal coletiva. Então, aqui nós separamos os artigos pela ênfase que ele dava e o ano de publicação. Então, para o grupo de violência e saúde, o artigo que nós incluímos, ele tratava da mortalidade por causas externas no ano de 2013. Esse artigo aqui, do grupo temático de saúde do trabalhador, primeiro, processo de trabalho e saúde dos trabalhadores na produção de carvão vegetal, desenvolvido em 2002, ele também se inclui no tema atrás, aqui que nós citamos, que era... Deixa eu ver, estou na frente aqui. Trabalho e educação e população. Não. Trabalho e educação na saúde. Era o outro aqui. Opa. E também um estudo que tratava da qualidade de vida de trabalhadores rurais, desenvolvido em 2013. Para o grupo de saúde mental, selecionamos um artigo que tratava saúde mental e PSF, realizado em 2004.
Promoção da saúde e o artigo atividade física em idosos, ele também abrange outro tema, que é informação em saúde e população. E também tratava, né, de um outro estudo, que abordava cultura e agentes comunitários de saúde, realizado em 2012. Para o monitoramento e avaliação de programas e políticas de saúde, encontramos os 5 artigos que tratavam da aplicação dos programas de aplicação de toxina botulínica tipo A, realizado em 2013, e também em 2013, programas relacionados à esquistossomose. Em 2009, foram desenvolvidos 2 estudos, análise das ações de controle da hanseníase e epidemiologia e qualidade de vida de pacientes acometidos por acidente vascular encefálico. E em 2014, programa de humanização do parto e nascimento. Para o tema de informações em saúde e população, além daquele que estava, né, concomitante com o que eu falei anteriormente, tem um estudo realizado em 2013, um estudo com piloto de intervenção radiofônica desenvolvida em uma área rural. E para a saúde e ambiente, a leishmaniose humana e canina, realizado em 2016. Para alimentação e nutrição em saúde, incluímos um estudo que tratava de nutrição e promoção em saúde, desenvolvido em 2018. E na bioética, saúde bucal na atenção primária, realizado em 2011. Para o grupo temático de saúde bucal e coletiva, como são, né, um grande número de estudos, eles foram desenvolvidos entre 2009 e 2018, em que sua maioria se tratavam de problemas bucais relacionados a traumatismo dentário, relacionados a fatores sociodemográficos. Geralmente, a maioria deles eram em crianças de 1 a 3 anos e escolares de 12 anos, e um estudo em idosos. Aqui os estudos relacionados também com consumo de água, de álcool, desculpa. Esse aqui é muito interessante, saúde bucal materna associada ao parto pré-termo e baixo peso. Nossas considerações finais. Acreditamos que os resultados encontrados nos mostram que, pelas bases de dados consultadas, os estudos considerando os temas de saúde coletiva conforme a Associação Brasileira de Saúde Coletiva, ainda se encontram em desenvolvimento no Vale do Jequitinhonha. E saúde bucal foi o tema mais identificado, algo que se deve à existência desde 1954 da Faculdade de Odontologia na cidade de Diamantina. Então, a gente percebe que em 1954, com a fundação da Universidade Federal da Faculdade de Odontologia aqui, a UFVJM, que agora trata de diversos setores, ela só foi criada em 2005. Então, daí o porquê dos outros temas abordados terem os estudos em um número inferior. Percebemos a importância de discutirmos o tema tanto no meio acadêmico quanto nos serviços de saúde, para que as publicações dos temas diversos que impactem na saúde das pessoas e das coletividades sejam mais explorados e divulgados. É isso. Obrigada. Passando agora para o momento de discussão, passo a palavra para a professora Selma. Como eu já cumprimentei, né? Então, Natália, obrigada pelo esclarecimento através da apresentação, porque trata de um resumo expandido, né? O artigo ainda não, o capítulo, né, do livro ainda não está totalmente descrito. E o que eu percebi no trabalho? Então,
os comentários sobre o corpo do capítulo eu tirei do que vocês trazem da descrição desse resumo, né? Então, o que eu percebi? Que ele apresenta a trajetória da busca realizada, considerando os temas de referência dos grupos, né, da Abras. Então, eu acho assim, foi uma escolha extremamente pertinente pelas áreas temáticas, né, que a Abras![ propõe em relação à saúde coletiva. E, ao mesmo tempo, eu vejo que exclui vários trabalhos que foram desenvolvidos e que não estão articulados dentro dessas áreas. Então, pelo número de trabalhos que vocês trazem, a gente sabe que a maioria ficou excluída dessa busca. Mas também traz uma vantagem de ver que são áreas temáticas necessárias, indicativas de pesquisa, porque precisam realmente, né, de investimento e produção de conhecimento com intervenções, né, porque a gente tem que pensar na pesquisa enquanto retorno para a realidade, porque é isso que a gente tem que avançar na produção da ciência, não só como produção do conhecimento, né, implicativos em publicações, porque infelizmente dentro da, principalmente dos programas de pós-graduação, vislumbra-se muito a questão da publicação, mas e o retorno? Né? O que a gente tem hoje de perspectiva? Até a própria CAPES hoje prioriza trabalhos com intervenção. E a gente já teria que ter tido esse olhar desde o início, tratando-se de uma região do Vale de Quitionha. Né? Como foi colocado muito bem pelos dois trabalhos apresentados anteriormente. Então, o que eu penso em relação a essa trajetória que vocês fizeram? Que realmente aponta que os trabalhos ainda não se avançaram tanto quanto o da saúde bucal, mas já é extremamente justificado pela permanência, né, há muitos anos, né, da odontologia na região. Mas também traz uma condição de impacto positivo disso. Nós temos uma universidade aqui no Vale, provavelmente, futuramente, nas próximas décadas, nós já vamos ter várias pesquisas realizadas que podem ter intervenções pertinentes e que melhorem as condições de vida dessa população que aqui está. Indiferente se ela é daqui ou se ela migrou para cá. Porque muitos desses profissionais que aqui vêm para estudar, alguns vão ficar pelo Vale. Eu tenho muitos amigos da minha turma que estão aqui ainda, na região, não estão em Diamantina. Alguns estão aqui, mas a maioria estão em Diamantina. Então, não só pelas pesquisas, mas pela formação do profissional que vai atuar nessa região e que vai poder contribuir e muito, né, para toda a condição, inclusive da saúde coletiva, com diferentes horários e diferentes frentes de trabalho. Né, que isso é extremamente importante. E aí, assim, eu questionamentos, né, eu acho que eu não tenho para fazer nesse momento, porque ainda não tem uma descrição profunda, né, em uma fundamentação da descrição que é profunda, que vocês trazem sobre essas referências que vocês encontraram. Mas eu tenho uma situação que eu gostaria de apontar. Porque quando eu li esse resumo e vi toda a trajetória de busca que vocês fizeram, o que eu entendi? Que eu acho que vai contribuir muito para uma descrição aprofundada, mais sistemática, né, metodologicamente falando, para que esse trabalho mostre realmente o caminho traçado e por que da incipiência dos trabalhos. Então, o que eu percebi ao ler o resumo? Que vocês, né, mediante a descrição dos achados, a percepção que eu tive é que vocês fizeram uma análise de conteúdo dos artigos, teses e dissertações, né, mediante as áreas temáticas, e que isso se constitui uma revisão integrativa da literatura. Porque vocês foram buscar nos trabalhos as áreas que vocês têm em mente mediante os grupos da Abrasco.
E isso valoriza mesmo e não deixa a inquietações para que o leitor venha pensar, mas e os demais trabalhos? Então vocês tiveram que fazer uma análise considerando os temas. Então vocês fizeram uma análise de conteúdo dessas teses, dissertações e artigos. E isso eu acho que não deixa. Por que que eu estou falando isso? Porque eu conheço vários trabalhos de vários profissionais daqui, inclusive da universidade, os trabalhos que eu fiz no Vale, né, minha dissertação e minha tese foram feitas aqui no Vale, né, minha pesquisa, dissertação de mestrado e tese de doutorado foram feitas aqui e eles não estão incluídos. E eu trabalhei com a estratégia de saúde da família. Então, uma eu trabalhei o cuidado e a outra eu trabalhei a integralidade. E aí o que a gente precisa mesmo é deixar isso claro. Porque como foi feita uma revisão por área temática, a sugestão que eu apresento é essa. E, assim, uma curiosidade me ficou, não chega a ser uma pergunta, mas mediante as temáticas que vocês leram, né? Vocês tiveram aí 0 de achado, 1 achado, 2 trabalhos. Qual que é a visão que vocês têm do que foi discutido na área temática que vocês encontraram trabalho? Porque vocês leram o trabalho, eu não os conheço, né? Ainda não está discutido, então eu conheço somente o que vocês encontraram. Qual é a visão que vocês tiveram? Gente, eu vou. A gente está fazendo esse trabalho juntas, né? Então eu vou dar um suporte aqui para a Natália. Então, Selma, são vários pontos que você sinaliza, eu acho que são pertinentes, né? A gente realmente, quando a gente foi começar esse trabalho, é uma discussão muito intensa entre, principalmente entre a Ana Paula, a Gabriela e eu, né? Foi em relação a isso. E os trabalhos que tratam de outros temas da saúde que não foram incluídos? Acho que você aponta uma coisa importante, que são áreas que vão sinalizando assim, o que a gente não está estudando, que está indicando que é necessário explorar mais. E aí eu faço uma articulação com a discussão feita anteriormente, né, com a apresentação do André e do Giovanni, é da gente pensar naquilo que fica excluído. Então, assim, o que a gente percebeu nas nossas buscas é que saúde da família era muito trabalhado. Muito trabalhado. É uma política, né, federal, implantada aqui na região, e parece que os pesquisadores se debruçaram em cima dela e foram esgotar a saúde da família. E aí, enquanto isso, a violência ficou, o racismo ficou, e aí, quando o Giovanni mostra aquela pirâmide, a gente fala assim, peraí, e os 70% da população? O que nós vamos fazer com isso? E a questão da alimentação, e a questão da educação, numa região que foi apontado, né, não estou com a anotação aqui, mas 26% quando faz o PROEB deveria saber algumas questões básicas do ensino fundamental e não sabem. Então a gente começou, agora fazendo esses questionamentos, me vem essas ideias de falar assim, peraí, mas o que a gente está excluindo aí, que a gente está dando um peso maior, a gente, realmente, na hora que a gente, acho que a gente vai colocar isso no capítulo, de que olha o tanto de publicação que foi feita sobre o Vale do Jequitinhonha, de pesquisadores da UFMG, de outras universidades, dando uma ênfase à saúde da família, atenção primária. Mas e o restante? Porque não é só a saúde da família que trata de saúde. Tem outros aspectos que impactam na saúde, que precisam ser vistos. Então, acho que isso é um ponto que eu acho que a gente vai ter que problematizar, vai ter que colocar. A gente ainda não finalizou no sentido assim, de pensar, né, que foi até uma ideia que a Liliane deu quando a gente foi apresentar essa proposta do mapeamento, que e as monografias que já foram desenvolvidas, né? Então a gente ainda está discutindo a possibilidade da gente ir à biblioteca da UFVJM, resgatar o que já foi produzido ali e trazer de uma forma de problematizar. Mas quando a gente vai fazer aquele filtro da Abras, realmente esses estudos ficam de fora. Então acho que é uma coisa que a gente vai ter que pensar e colocar aqui, né? Em relação ao que você fala, né? Vocês fizeram uma análise de conteúdo, né, a partir de uma revisão integrativa da literatura. Isso foi meses de debate, foram meses de debate entre
Ana Paula, Gabriela, eu e um outro professor que a gente também conversou, não é revisão integrativa, não é revisão sistemática, não é nada disso. O que a gente está fazendo para um objeto que não é explorado é um mapeamento. Existe a revisão de mapeamento, a gente foi atrás dessa literatura, né, no Congresso do Abrasdo ano passado. Eu tive acesso a essa literatura a partir de um professor que trabalha com vários tipos de revisão, e a gente teve acesso a essa literatura sobre mapeamento. A gente está fazendo realmente mapear. Vamos ver o que, que tem? É isso aqui. A gente não vai aprofundar, entrar nos conteúdos, a gente só vai apontar os temas. Então é uma coisa mais... para a gente tentar visualizar, como se, aquele mapa que o Giovanni mostrou para a gente, né? Como se a gente estivesse visualizando assim, vamos passar o olho. Né? Então seria isso. Na apresentação da Natália, né, quando a gente vai ver o aspecto da odontologia e a introdução que a Natália coloca, né, o debate da saúde coletiva que começa há 20 anos e com esse olhar de vamos repensar a clínica, vamos repensar a saúde, e a gente vê a odontologia aqui com 16 publicações e todas relacionadas à clínica. E a gente sabe aqui que é outro aspecto que eu acho que a gente tem que problematizar, que a gente vê a clínica da odontologia é o forte do curso. E aí eu faço uma provocação pensando assim, não é apontando o dedo para a odontologia, não, é apontando o dedo para pensar a saúde da população na região. E a saúde bucal entra na saúde, na minha saúde, na de vocês, na de todo mundo. Né? Será que a odontologia está repensando a clínica? Isso é um ponto, eu acho que vale a pena a gente fazer essa provocação. A odontologia está caminhando para repensar a sua clínica? Ou os estudos de saúde bucal coletiva que apareceram são da clínica associados a aspectos sociais? Então, isso eu acho que é um ponto também que a gente vai ter que amadurecer e refletir. Eu estou aqui falando, mas sem respostas. Eu acho que é um momento da gente discutir e amadurecer algumas ideias. E nessa apresentação, né, nos seus questionamentos, eu comecei a refletir sobre isso. Acho que é uma coisa que a gente precisa problematizar. Porque, assim, quando eu falo em saúde coletiva, eu não estou preocupada só com o curso ao qual eu estou vinculada, que é a enfermagem. Eu estou pensando em saúde de uma forma mais abrangente, no sentido assim, o que a medicina faz e como eles ensinam, vai interferir no cuidado da população, que vai trabalhar junto com o aluno da enfermagem, com o da fisioterapia, com o da nutrição e por aí vai. Então, de certa forma, eu me preocupo como que esse olhar da clínica está sendo trabalhado no curso, né, diante dessas publicações que foram apontadas aqui. Só para ficar claro, assim, né? Agradecemos as senhoras pela apresentação e passamos agora para o momento das perguntas. Bom dia a todos, meu nome é Dulce, sou docente no curso de enfermagem e tenho também mais uma provocação para as autoras, para a mesa. Gostaria de saber como vocês veem o desafio de se desenvolver em estudos de alto nível de evidência, tipo ensaio clínico randomizado na área da saúde coletiva, considerando as dificuldades de financiamento que nós temos, e agora parece que pioraram um pouquinho, considerando não conseguimos superar um tipo de fosso institucional entre ensino, pesquisa e extensão, né, dentro da perspectiva da LDB, né, que eles deveriam ser indissociáveis, e nós ainda estamos mantendo ou tentando fazer uma aproximação nesses três enfoques, né, nesse tripé universitário. Então, eu gostaria de fazer essa provocação, se já o grupo já tem essa perspectiva, considerando que desenvolver um ensaio clínico randomizado é extremamente difícil e é oneroso, e envolve um tipo de articulação interdisciplinar muito forte. Eu gostaria de saber como é que os autores, como é que a banca vê essa possibilidade. Obrigada. Então,
Então, Dulce, você me coloca numa situação assim, complicada, porque realmente, assim, acho que a Gabriela ou a Ana Paula, que está ali no fundinho, né, elas podem contribuir nessa parte, porque realmente, assim, em termos do grupo, do núcleo de saúde coletiva, a nossa proposta, assim, eu não entendo de ensaio clínico randomizado, até anotei aqui, tá? Não entendo. E, assim, eu acredito que é um método, né, de estudo, e a gente não está preso em nenhum método. A gente está, o que eu falei no início, né, na apresentação do evento, na abertura, né, desculpa, a gente está desvendando um campo e se abrindo para o que der e vier. A gente não sabe o que vai vir. Então, a gente não está focado, assim, eu sou especialista em estatística, então eu vou desenvolver os estudos com esse olhar. Então, assim, o núcleo não está, não sei se eu estou te respondendo, mas é o que eu estou entendendo da sua pergunta, né, do núcleo. De como que a gente está lidando com a possibilidade de trabalhar com os ensaios clínicos. Né? A princípio, eu diria assim, igual eu falei, não conheço ensaio clínico randomizado, mas eu já colocaria assim, que clínico é esse? Será que ele vai conversar com o que a gente está questionando, inclusive, o clínico? Então, assim, eu não sei, assim, de verdade. Em relação aos estudos, a Natália está comentando aqui comigo, que a gente identificou, alguns utilizam, né, do ensaio clínico desses estudos. Mas também é um ponto para a gente problematizar. De que forma que esses estudos estão sendo feitos e como que eles nos direcionam para a gente poder enxergar e valorizar as necessidades da população, e não as necessidades dos pesquisadores, e não as necessidades da gestão. Não sei se eu estou sendo clara, mas, né? Vou passar para a Gabriela. Dulce, respondendo, né, dando continuidade à resposta de Ana Paula, e é muito interessante você fazer esse questionamento mesmo, porque a gente sabe das questões que estamos passando cada vez, né, piores em relação à pesquisa, aos financiamentos, cada dia menos, né, menos as pesquisas cada dia menos financiadas. E eu vejo isso pelo meu próprio trabalho de doutorado, que às vezes a gente tenta fazer um desenho lindo e maravilhoso de pesquisa e acaba virando uma coxa de retalho de acordo com o recurso que se vai conseguindo ao longo daquele período. Né? E, então, assim, o núcleo, ele não teve muito essa pretensão inicialmente de iniciar, vamos iniciar com determinado tipo de trabalho, mas essa questão mesmo de trabalhar a saúde coletiva no Vale, né, das diferentes áreas interdisciplinares, e que no futuro, dependendo, talvez a gente inicie com menos recursos, talvez não, né? A gente não tem recursos, né, para iniciar, e é por isso que a gente trabalha em várias perspectivas, com várias parcerias, de realmente avançar. Né? Mas nesse início, eu acho que inicialmente são as pesquisas mais epidemiológicas ou as pesquisas, né, mais mais qualitativas, de acordo com aquele recurso que a gente tem, na verdade. Né? Então, assim, o ensaio ainda não... Eu não sei se tem alguém do grupo já com alguma perspectiva nesse sentido, mas, por enquanto, é trabalhando com o recurso que é possível. Bom dia, gente. Meu nome é Ana Paula. Eu estou escrevendo o capítulo com as meninas. E só complementando o que a Dulce falou, eu acho, Dulce, que a gente está no momento ainda de conhecer o perfil da população do Vale do Jequitinhonha. Então, a gente não sabe de que essas pessoas estão adoecendo ainda. Né? A gente não sabe de que essas pessoas estão morrendo. E aí, quando a gente pensa lá na frente em fazer um ensaio clínico, né, randomizado, fazer uma intervenção, isso só faz sentido se a gente tem o perfil da população. Enquanto a gente não tem o perfil dessa população, a gente vai intervir de qual forma?
Qual medicamento que a gente vai propor? Qual que é a estratégia de prevenção, de promoção de saúde que a gente vai propor se a gente não conhece esse perfil de verdade do Vale? E aqui a gente está no momento, eu acho que o NUPESC tem muito dessa proposta de trazer o perfil mesmo do Vale, porque a gente não tem. Né? Então, o que, que acontece hoje aqui dentro da nossa universidade? Vários de nós professores, a gente vai até as equipes de saúde da família, a gente faz as estratégias de promoção, de prevenção, e essas estratégias, na maior parte das vezes, não são mensuradas. E o fato de fazer uma intervenção não quer dizer que isso é uma coisa boa. Né? Não quer dizer que deu um resultado positivo. Então, a gente precisa agora começar aqui dentro da universidade, com tantas faculdades que a gente tem da área da saúde, é começar a mensurar se essas estratégias, tanto de prevenção como promoção de saúde, são de fato eficazes, são de fato efetivas. Então, a gente está ainda lá atrás, para depois a gente pensar em uma proposta de um ensaio clínico randomizado, de ver o que, que realmente essa população precisa. Né? Bom, então, completando, você falou, Ana Paula, sobre a gente vai lá e faz uma intervenção e não se mede o resultado dessa intervenção. E essa é a crítica, exatamente a crítica que a gente tem ouvido, né, principalmente na saúde pública, mas em outras áreas também, mas o fato de que você vai lá, faz, coleta os dados. E isso, a crítica ao FMG, alguns anos atrás, foi muito forte durante um evento no Vale, de que as pessoas, os pesquisadores vão, coletam os dados e publicam. Tá, então o que, que é o ensaio clínico? Você vai lá, identifica o perfil daquela comunidade ou daquela região, ou seja lá o que for. Você propõe uma intervenção, então o ensaio clínico, por exemplo, pré e pós-teste. Aí sim você traça a sua intervenção. O que é que eu vou fazer? Vai ser atividade educativa? Vai ser captação de recursos para combate à anemia? Vai ser que tipo de intervenção que nós vamos fazer? E depois eu volto e faço o pós-teste, eu meço novamente esse resultado. Esse é o delineamento da pesquisa, que é muito valorizado no meio acadêmico, né, que é um delineamento para você produzir uma evidência científica padrão ouro, de alto nível de evidência, enfim, dentro daquelas classificações que algumas instituições fazem. Ou seja, a crítica justamente é da gente não cair no mesmo modelo de simplesmente coletar os dados e publicar. Não, eu preciso coletar meus dados, eu preciso propor uma intervenção e depois eu preciso medir esse resultado. E aí sim eu posso refazer a análise e ver o que é que precisa ser repensado. Né? Ou seja, eu vou produzir uma evidência científica de alta qualidade. Essa é a crítica que tem sido feita, né, que eu acho que a gente precisa avançar. Agradecemos pelas apresentações e informamos que agora iremos fazer um intervalo e aguardamos todos pontualmente às 11 horas.
começar aqui. Ah, já tá. Eu sou uma pessoa preparada. E esses copos? Hã? Não pode não, viu? Ah, então tá. Hã? Tem outra cadeira? Mas pode pegar isso aí? A minha pergunta. Peço que todos voltem aos seus lugares para darmos continuidade ao evento. Dando continuidade à programação, convidamos ao palco para compor a mesa redonda, como mediador, o professor Dr. Diogo Neves. Para falar sobre o tema, a saúde dos trabalhadores no Vale do Jequitinhonha, em caminho e construção, convido ao palco as professoras doutora Daniele Sandra da Silva de Azevedo e doutora Mariana Roberta Lopes Simões. Passo a palavra para a Daniele. Bom dia a todos. É com imenso prazer, né, que estamos aqui para falar de um tema que é tão incipiente ainda, né, e tão relevante. É, nós vamos falar um pouquinho, então, do capítulo que a gente está escrevendo, né, e de uma forma bem resumida, ok? Pode passar, por favor. Pode passar, por favor. Ah, aqui, eu que vou passar, né? Bom, então, o nosso título, né, ainda provisório, né, que nós ainda estamos disponíveis para sugestões, seria a saúde dos trabalhadores no Vale do Jequitinhonha, um caminho em construção. Vocês vão entender por que, que é um caminho em construção. Sabemos que não só os fatores biológicos, né, antigamente, apenas os fatores biológicos eram utilizados para explicar algumas inequidades em saúde. Né, mas hoje em dia já sabemos que os fatores sociais também são determinantes, dentre eles, as condições de trabalho e emprego são muito relevantes. Autores discutem, né, que a organização do trabalho e a exposição às altas demandas do trabalho contribuem significativamente para o desgaste mental e físico, e isso pode acarretar adoecimento, utilização de automedicação, consumo de drogas, insatisfação no trabalho, que a gente sabe que é um agravo muito importante, acidentes ocupacionais, dentre outros. Porém, reconhecer as mediações através das quais os fatores sociais incidem sobre a situação de saúde dos grupos ainda é um entrave. Né?
principalmente aqui no Vale de Jequitinhonha, né, que a gente sabe que ainda há uma grande demanda reprimida e uma baixa oferta de serviços à saúde do trabalhador. A superação das relações precárias de trabalho e emprego também é um grande desafio. Para a gente falar da saúde do trabalhador, então a gente resolveu fazer um breve histórico da saúde do trabalhador no geral e aqui no Vale. Sabemos, né, que no século XIX a presença dos médicos nas fábricas fez emergir as primeiras leis de saúde pública, que foi um marco da medicina do trabalho. E com esses processos de industrialização e urbanização, houve a modificação da relação de trabalho, de capital e trabalho. Então, as novas tecnologias que foram incorporadas aumentaram muito os riscos e as doenças profissionais. Só que, mesmo com o surgimento da medicina do trabalho, a gente sabe que essa atenção ainda era centrada no corpo individual e biológico apenas. Com a evolução das ciências sociais, né, da saúde pública, a gente consegue perceber uma maior interdisciplinaridade e multiprofissionalidade, e a saúde do trabalhador, então, passa a ter uma visão mais ampliada dos riscos ocupacionais, né, levando em consideração os estressores ocupacionais e os diversos riscos, principalmente dentro do ambiente de trabalho e das condições de trabalho. Mas, vejam bem, gente, apenas na década, aqui no Brasil, apenas na década de 1980, que começaram a ser criados os primeiros programas de saúde do trabalhador. Então, assim, a gente realmente percebe que é um campo ainda muito incipiente aqui no Brasil. Ok? Quando, então, surgiu, né, esses primeiros serviços de saúde do trabalhador, o foco das primeiras ações era diagnosticar, orientar, acompanhar as patologias decorrentes do trabalho. Então, não era ainda um trabalho de prevenção. Com os avanços, né, das lutas e políticas públicas, houve uma tentativa de enfocar o trabalho como determinante no processo de saúde e doença, dos indivíduos e da coletividade também, né, e começou a ser incluída, então, a análise das condições de trabalho e saúde nas ações de promoção. Ainda assim, né, como eu falei para vocês, é tudo muito recente, né, a consolidação ainda dessa visão ainda é muito lenta, né, a avaliação dos processos ainda é muito escassa e, infelizmente, a assistência ainda é curativa mediante a necessidade iminente. Né, a gente não percebe ainda muitas ações de prevenção, né, de análise dos estressores ocupacionais. Bom, agora a gente vai falar então um pouco dos perfil dos trabalhadores aqui no Vale. A gente quer deixar bastante claro que foi bastante difícil a gente levantar esses dados. Tá? O panorama que a gente vai apresentar aqui foram a coleta bem complicada de arquivos e contou com uma contribuição valiosa de uma servidora da Regional de Saúde aqui de Diamantina, né, a Olivia, que a gente agradece muito. Foi ela, a gente fez uma entrevista com ela, foram vários encontros, e ela que nos disponibilizou várias informações que estão aqui, porque infelizmente não há um consolidado concreto, né, das informações sobre a região do Vale. Tá? E isso pode refletir, né, uma carência de controle e programas voltados para a promoção de saúde aqui dos trabalhadores. Né? Como eu disse, né, até mesmo na capital ainda é incipiente, né, essa discussão, aqui no Vale ainda é um pouco pior. Mesmo assim, então, a gente fez um levantamento de como tem se dado a saúde do trabalhador aqui na região. Em 2004, então, ela começou a ser discutida na regional. Em 2012, houve a implantação do projeto de fortalecimento das vigilâncias em saúde e houve, então, uma descentralização das ações de vigilância.
Então, foi onde começou as primeiras notificações de acidente de trabalho apenas. Era isso que era feito, a notificação de acidente de trabalho. Não havia uma forma de prevenção ainda, nem nada. Em 2013, então, foi feito o primeiro levantamento do perfil ocupacional, que a gente vai dar uma pinceladinha aqui no que a gente conseguiu encontrar. E só em 2017, olha, é muito recente, né, gente? Nós estamos em 2019. Então, só em 2017 surgiu, foi criado o Promaves, que aí, então, expandiu um pouquinho mais esse leque de notificações de acidente de trabalho ainda. Ainda é muito focado apenas para acidente de trabalho. Então, nesse perfil, né, de 2013, então, a gente conseguiu perceber que há uma maior ocorrência de atividades rurais, né, principalmente lavoura e pecuária, aqui na região. Né, então, a gente, né, percebe, obviamente, que há uma carência de investimentos em desenvolvimento, principalmente nos outros setores produtivos. Né. Também há uma carência, uma ocorrência alta de atividade domiciliar informal, né, que pode refletir, então, que esses trabalhadores, então, têm baixa proteção previdenciária, né, e alguns aspectos de empregabilidade e renda comprometidos. Conversando, né, lá na regional, a gente conseguiu destacar aqui alguns entraves. Então, por que há essa carência e essa grande dificuldade de implementar as ações de saúde do trabalhador aqui no Vale? Dentre os entraves que a gente conseguiu captar, a gente colocou os principais aqui. Então, a gente percebe que há um desconhecimento técnico dos gestores e profissionais quanto à importância das ações da Política Nacional de Saúde do Trabalhador como ferramenta de ação transversal. Né? Ou seja, todos os níveis de atenção deveriam implementar essas ações. É preciso reconhecer que o trabalhador, que o usuário do serviço é um trabalhador e estabelecer um nexo causal do agravo com o trabalho. Outra questão também é a subnotificação, né? A gente percebe uma clara ausência de registros e a inconsistência dos dados também, que pode, né, reportar baixa valorização da informação sobre o trabalho. Há também uma alta rotatividade profissional, né? Então isso descontinua o trabalho, então assim, a cada gestão entra uma pessoa, entra uma equipe, então isso é muito difícil você continuar programas, né, com essa alta rotatividade e acaba atrasando a implementação das ações. A gente também foi relatado, né, que há um baixo controle social na construção dos processos de implantação e efetivação das políticas públicas, com uma baixa participação dos trabalhadores, né, isso também dificulta bastante a implementação das ações. E, né, por fim, a escassez de recursos financeiros. Né, a gente até ficou muito horrorizada quando a gente percebeu que o repasse de dinheiro que vem para a vigilância é dividido entre sanitária e epidemiológica, e na epidemiológica é subdividido em três, ambiental, epidemiológica e saúde do trabalhador. Então, o recurso que vai para a saúde do trabalhador também é muito escasso. Fica muito difícil trabalhar com pouco dinheiro. Né? Então, realmente, eles fazem o que podem. Bom, mesmo assim, né, apesar dos percalços, a gente sabe que o Vale tem apresentado alguns avanços, né, na regionalização, como eu disse, como pode. O fortalecimento da regional é muito importante na regulação do serviço de saúde, né, é fundamental que ela seja bastante valorizada mesmo para implementar esses processos, incluindo as políticas, né, no SUS. A gente entende que a análise das condições de trabalho, saúde, emprego e os outros indicadores sociais devem ser levados em conta, né, porque eles podem subsidiar a permanente avaliação das políticas públicas, visando planejamento, tomada de decisão, elaboração de mecanismos de proteção e a divulgação das ações de saúde do trabalhador. Obrigada. Dando início à discussão, passamos a palavra para o Diogo. Temos só 10 minutos, acho melhor falar eu, a gente abre, pode... Tá bom, então vamos...
vou tentar falar aqui rapidinho. A gente abre, vocês fazem as perguntas e vocês comentam tudo de uma vez só. Primeiro dizer que também tive a oportunidade de ler o texto já, né? E que, como até comentei já para vocês, o trabalho está muito bom. Acho que também os organizadores podem ficar tranquilos aí que já vai ter mais um capítulo aí de qualidade para o livro, né? O trabalho já está completo. Talvez vocês possam, né, se quiserem, fazer um outro ajuste nesse tempinho que resta, mas o trabalho já está muito bom. Tentar colocar duas questões, só para a gente conversar um pouquinho, e coisas que vocês abordam no texto, mas que eu queria dar um destaque, talvez para que vocês abordem mais, que eu acho interessante, né? Primeiro, sobre a noção de saúde do trabalhador, há uma impressão minha de que essa noção transita em três lugares ao longo do texto, né? Saúde do trabalhador enquanto, digamos assim, algo da realidade, né? Da realidade dos trabalhadores. Por outro lado, como algo que diz respeito às políticas públicas. Então, você tem a política pública de saúde do trabalhador. E como, digamos, um prisma de análise científica, ou do estudo de vocês, né? Como é que se pensa algo da realidade a partir da noção de saúde do trabalhador. Ao longo do texto de vocês, essa noção circula por esses três lugares, né? E aí, até pensando na obra, enquanto uma obra que, e o capítulo fala isso claramente, né? Que estuda o Vale e que se propõe a contribuir de alguma maneira com uma ação sobre essa mesma realidade, como é que vocês pensam esse trânsito da noção de saúde do trabalhador nesses três lugares? Como é que isso se articula, que dissonância existe entre um ou outro desses lugares, né? Rapidamente também, a segunda questão, que eu acho que, até porque esse é o quarto trabalho, né, que está sendo apresentado no dia, é o primeiro com, digamos assim, uma pegada um pouco mais de produção de dados, de lidar com dados primários, né? Os três trabalhos que vieram até aqui tinham menos isso. E aí acho que seria interessante vocês comentarem um pouco mais, que acho que isso enriqueceria, como é que foi esse processo de construção do estudo, como é que foi a obtenção dos dados, vocês falam das dificuldades, da escassez, dessa entrevista com alguém lá. Então, acho que explorar um pouco mais isso seria interessante, porque isso mostra as condições de produção do estudo, dizem sobre o estudo, né? Acho que seria isso mais rápido que eu consegui aqui. Vamos abrir para assistência. Quem gostaria de fazer alguma pergunta? Bom dia, meu nome é Samara, eu sou residente de fisioterapia na saúde coletiva. E a gente pôde observar, assim, nos municípios que a gente já trabalhou, que existe muita subnotificação em relação a acidente de trabalho, né? Além do fato, né, de às vezes a pessoa não saber que tem mesmo o que fazer, né? Que tem que, às vezes ele machuca e não chega aí ao PSF, por exemplo, né? E tem também a parte de que ele não vai falar que foi no trabalho para não prejudicar ali aquele, para não sair prejudicado, né? Para não perder aquele trabalho. Então, isso é muito difícil também, né? De ficar muito mais subnotificação ainda, né? Porque, além disso, tem os dois fatores, né? Era só essa colocação. Bom dia a todos, bom dia Diogo, já te agradeço aqui as contribuições, passei um olho rápido aqui, realmente não foi aqui, a gente já respondeu, achei que tivesse sido, então essa aqui vai contribuir ainda mais para o crescimento do capítulo. Né? Eu acho que
O Diogo trouxe aqui o tema central de toda a dificuldade que a gente teve, do início ao fim da escrita do capítulo, que é em relação a fazer mesmo essa ligação entre o que é realidade, o que é política e o que é científico em saúde do trabalhador. E essa dificuldade, ela não é só para a escrita desse capítulo aqui no Vale, não. É uma dificuldade que nós duas tivemos no nosso trabalho de doutorado e é uma dificuldade que a gente tem na academia para trabalhar a saúde do trabalhador com os graduandos de enfermagem, né? Por quê? Porque é um tema realmente novo, é uma discussão nova à saúde do trabalhador, então, por isso, tudo é muito incipiente. E as políticas, às vezes, elas são formuladas, mas o serviço, o sistema não está preparado para executá-las. Então, a gente se frustra, né? À medida que a gente sabe que existe algo já preconizado, que deveria estar acontecendo, que a gente sabe que cientificamente aquilo teria um resultado, é importante, e que na realidade você não vê nada acontecendo. Então aqueles entraves foram, assim, para mim, fundamentais no capítulo, que fazem com que o leitor tenha essa ideia da dificuldade da construção da saúde do trabalhador, não só aqui no Vale, mas no Brasil. Né? Isso é uma realidade do Brasil, embora em alguns centros maiores a gente tenha aí os SERESTES, né? as unidades de atendimento à saúde do trabalhador, ainda assim há essa questão muito da formação do profissional de saúde que ainda não consegue ter a sensibilidade para a saúde do trabalhador, que vai de encontro ao que a Samantha colocou, que é em relação à notificação. Como que eu vou notificar uma coisa que eu desconheço? Né? Então, vem o despreparo do profissional e o trabalhador, então, se sente vitimizado nesse sentido. Né? Ah, se eu falar que eu tive um acidente no trabalho, isso vai ser penalizado. Então, isso também dificulta as implementações dessa política nesse sentido de haver esse desconhecimento. Né? E essas informações aí, a outra questão metodológica mesmo, não foi um estudo, né? Foi bem do trabalho da pessoa com quem conversamos na Regional de Saúde, ela foi fazer um levantamento para saber de onde ela ia partir para as ações de saúde do trabalhador. Então, ela fez esse inquérito lá com algumas das... foi feita na atenção primária com os agentes de saúde. Então, alguns agentes foram aos domicílios e faziam as perguntas que deram como resultado esses dados que a gente tem. Né? E aí... teve uma grande adesão, porque veio da regional um pedido para todos os municípios, mas teve também situação de um determinado município não ter participado dessa abordagem. Então, isso dificultou muito para a gente. São dados mais antigos, um pouco mais antigos, e que também não surtiram nenhum resultado para o município nem para a regional de saúde ainda. Né? Porque logo depois se mudou toda a estrutura do trabalho da saúde do trabalhador, o município então não mais tinha a pessoa que era referência em saúde do trabalhador. De novo, ficou uma referência aqui em Diamantina na regional, dificultando esse processo que também era responsável pela vigilância ambiental e a sanitária. Né? Então a dificuldade epidemiológica é isso. Então, os dados, eles partiram desse, mas eu acho que vale a pena assim, a gente descrever um pouquinho disso, porque isso é a história do dado, né? De que houve, embora talvez não tenha ficado tão claro, mas que seja dessa maneira que o dado foi gerado. E possa não ser uma realidade completa, mas é um indício, né, de que no Vale a gente tem uma quantidade grande de trabalho informal, de trabalhadores da lavoura, de trabalhadores domésticos, e nisso... A gente, como pensador da saúde do trabalhador cientificamente, entende, então, como que esse determinante trabalho está agindo sobre a saúde dessas pessoas, né? Desses trabalhadores que, de modo geral, têm esse perfil. Eu acho que é isso, né? Quer completar? Só complementando, né, a questão metodológica, né, da construção do capítulo, realmente foi muito difícil e, assim, a gente vê o esforço dessa servidora lá, que é extremo, assim, ela tenta fazer coisas que realmente não tem condições. Esse levantamento que foi feito em 2013, por exemplo, quando ela começou com esse levantamento, tinha uma pessoa para ajudar, porque ela coletou os dados, já foi, com certeza, muito difícil coletar esses dados, e aí ela começou a trabalhar. Quando ela começou a trabalhar os dados,
funcionário, né, que estava ajudando, teve que sair por falta de recursos, enfim. Então, assim, foi um trabalho gigantesco que foi feito e não foi trabalhado os dados. Ela até, a gente até conversou muito com ela, ela disse assim, que até um dos objetivos desse capítulo é justamente isso, porque tudo também que ela fez, ela não tem registrado em lugar nenhum. Então, a gente está fazendo também como se fosse até um resgate histórico de tudo que a regional já fez aqui na região, e esse capítulo provavelmente vai ser muito importante para a própria regional, como arquivos da regional, porque nada disso foi escrito, ela foi pegando, resgatando a memória dela, ela foi pegando arquivos e mostrando para a gente fez uma entrevista gravada com ela, né? E então, assim, pra, né, eu acho que vai ser importante, porque não tem dado nenhum, e vai ser importante também como arquivos da própria regional, da própria história dela, porque ela que começou, ela que está até hoje, e só ela que sabe, então ninguém sabe também como foi todo esse processo, e a gente está registrando uma coisa que eu acho que vai ser muito importante também para a história mesmo, sabe? Então, é isso. É, parabéns pelo trabalho, né, Dani e Mariana. Eu só queria pontuar uma questão assim, que vocês colocam, até para contribuir com esse questionamento do Diogo, né, que quando vocês falam assim, e ela da fisioterapia residente, ela comenta da subnotificação, sobre uma questão assim, que vocês falam, os aspectos sociais vinculados à saúde do trabalhador ainda é um entrave. Né? Só que pelo que vocês apresentaram, não só, mas... o financeiro, né, que ajuda a estruturar a própria área de saúde do trabalhador, também se torna um entrave muito grande. E aí eu tenho muita dificuldade de virar e falar assim, a subnotificação, o despreparo dos profissionais. Porque se a gente não tem investimento na área, a gente também não pode cobrar isso dos profissionais, que também estão sobrecarregados com N outras formas de ter que notificar e não ter recursos, e não ter pessoal, e não ter... Né? Então, acho que esse aspecto acho que é bom colocar até para não responsabilizar quem está lá na ponta fazendo o trabalho e que também não está recebendo esse investimento para fazer esse trabalho. Então, acho que é só uma contribuição nessa perspectiva. Uhum. Que aí já vai junto. Bom, meu nome é Dulce, já me apresentei mais cedo e eu estou aqui abismada de como vocês estão falando de saúde do trabalhador, de como nós, trabalhadores, somos extorquidos a cada segundo da nossa existência. Eu estou aqui com a página do governo federal aberta, com uma linda foto aqui do nosso Conselho Deliberativo do Fundo, CODEFAT. Apesar de vocês não trabalharem com o aspecto do Fundo de Amparo ao Trabalhador, a gente fala de saúde do trabalhador. E a saúde do trabalhador, com o desemprego, ela se vê afetada. Ou, diante da subnotificação, com medo da penalização, isso tem a ver com a saúde mental do trabalhador também. Com a sua capacidade de desenvolvimento e tudo mais. Eu estou olhando aqui porque eu não sabia esse número, né? O orçamento de 2019 do FAT. De 81 bilhões. Desses 81 bilhões, vocês estão falando aí que está faltando dinheiro, né, para esse gerenciamento daquela posição em que o trabalhador está mais vulnerável, que é quando ele sofreu um acidente. Mas olha aqui, quando eu olho para o FAT, né, o Fundo de Amparo ao Trabalhador, eu tenho um orçamento de 2019 de 81 bilhões. Bilhões? A gente fala bilhões tão fácil, né? Em que 30% é a DRU. A malfadada DRU, que é a desvinculação da receita da União. Trocando em miúdos, para quem não sabe, o governo pega 30% desses 81 bilhões para fazer o que ele quiser. Sem questionamentos, é claro. E de onde vem esse fundo? Ele vem do PIS-PASEP. Olha só, todos nós pagamos, não importa se está no setor público ou no setor privado, nós pagamos para esse fundo. Esse fundo não vem do bonzinho que aquele Rasputin agora, né, ganhou o apelido de Rasputin, fica defendendo, né, que é da nossa elite. Né? Não vem daí. Esses 81 bilhões vêm do bolso do trabalhador, não importa se é do setor público ou do setor privado. E aí é uma provocação. Se eu tenho essa dinheirama administrada pelo BNDES, quem é que indica
ao alto escalão do BNDES? Quem é que indica o conselho deliberativo que diz onde é e quanto vai ser pago aos trabalhadores numa situação de vulnerabilidade à sua saúde? Né? Porque desemprego é vulnerabilidade à saúde mental e eu atendo na parte clínica aquele que sofreu o acidente. Muitos são acidentes de trabalho, ele está indo para o trabalho. E aí ele sofre um acidente grave. A gente trabalha só com aquelas feridinhas, né? A gente trata de feridas. Né? Aqueles acidentes horrendos em que a pessoa, né, passa por vários procedimentos invasivos. E são trabalhadores também, que contribuem para esse fundo, onde é que está faltando dinheiro na hora de cuidar de alguns aspectos da vida dele, que é o acidente de trabalho. Né? Mas ele contribui. E aí tem um vácuo, tem um espaço, né, vazio entre essa arrecadação do FAT, que deveria ser usado para qualificação do trabalhador, na situação de desemprego, e que não chega, não faz essa ponte com esse setor de saúde do trabalhador. Ou seja, é o meu fim? Tá, então vamos findar por aqui. Ou seja, nós precisamos olhar mais onde é que vai o nosso dinheiro. Essa é a minha pergunta. Como é que eu vou vincular o FAT com esse outro serviço tão longe, né? Olha só, esse FAT gordo, olha só, é o FAT mesmo, né? Um FAT bem nutrido de dinheiro nas mãos de alguém que não presta contas. Ou seja, 30% vai para onde? E esse educação do trabalhador, vai para onde esse dinheiro? Como é que ele é gerenciado? Pelo sistema S, que é outro buraco negro? BNDES, que empresta para quê? Para aquele padeiro, meu vizinho, que tentou montar a sua padaria, mas os juros do BNDES eram impagáveis? É um trabalhador também. Então, é uma provocação aqui para o capítulo do livro de vocês. Obrigada. Vou finalizar aqui rapidinho, só colocando assim, que esse despreparo que a gente fala, né, se por algum momento pareceu que ser do indivíduo, não é do indivíduo profissional, é da rede, né, é do serviço de saúde. Há sim um despreparo que está relacionado a essa falta de recurso. A notificação é a ponta do iceberg, mas antes de eu notificar, tem uma situação de trabalho precária, que eu preciso agir e que eu preciso melhorar para evitar que aquele acidente aconteça ou que aquele adoecimento aconteça. Né? E o mais grave ainda, que para além do acidente de trabalho, a gente tem as doenças aí que vêm em decorrências do trabalho e que a gente nunca vão, a gente dificilmente, né, vai conseguir compreendê-las nesse contexto, pelo menos da forma que está posta aí hoje as nossas políticas de saúde do trabalhador. Então, é nesse sentido. O despreparo é do serviço. E com isso, com essa falta de recurso, fica tudo muito incipiente, né? Até a formação do profissional, no meu ponto de vista. Ok? Obrigada. Solicitamos que o professor Diogo permaneça na mesa e os demais que ocupem seus lugares na plateia. Agora, para falar sobre ocorrência de parasitas intestinais em uma população indígena desaldeada, o Zaramã do Médio Jequitinhonha, Minas Gerais, convido ao palco a doutora Ana Carolina Lanza Queiroz. E o professor Manivaldo. E
Ei, gente, boa, bom dia ainda, né? Bom, agradecer o convite do Núcleo, né, para falar de um tema. Foi tema de uma pesquisa que a gente realizou em 2015. E aí a gente trabalhou a ocorrência de parasitoses intestinais nessa população desaldeada. A população desaldeada, eu vou falar um pouquinho dela, mas antes a gente pensou, né, Marivaldo, do Marivaldo fazer um panorama da população indígena em geral aqui no Vale do Jequitinhonha. Bom dia, e rapidinho. Bom, quando a gente fala de população indígena no Vale do Jequitinhonha, a gente quase não tem mais nenhum. Né? Foram tudo dizimados aí com a Guerra Justa, com a chegada da família real aqui no Vale do Jequitinhonha, a decretação da Guerra Justa contra os Buruns, foi pegando todas as populações. Né? Na verdade, se a gente for, segundo alguns pesquisadores, o único povo originário do Vale do Jequitinhonha que na luta de identidade, né, política se reencontra aqui na região, é os próprios Aranãs, né, que são conhecidos como Aranã Índios e Aranã Caboclos. Né. E você tinha também a presença dos Machacali, que agora não estão mais concentrados no Vale do Jequitinhonha enquanto território, sim no Vale do Mucuri. Né. Mas, apesar de você ter a ilha de Tocoiós, que é aqui no Médio Jequitinhonha, que é coronel entre Araçuaí e Coronel Murta, né? Fica a ilha de Tocoiotes, que é uma ilha de origem dos povos Machacali. Então, quando tem lideranças Machacali, faz a caminhada ainda pelo Vale do Jequitinhonha, o que os Machacali fazem é que eles ainda caminham pelo Vale do Jequitinhonha. Eles vão muito nesse local, porque ainda tem um cemitério, segundo estudos, né? Está sendo levantado, ainda tem um cemitério Machacali lá. E essa área é interessante, porque é uma área que você tem um espaço pluriétnico, né? Você tem presença de quilombolas, você tem a presença dos índios Pancararu, que não são originários do Vale do Jequitinhonha, mas sim de Pernambuco, né? É, a presença dos Pataxós, que de vez em quando briga com os Pancararu, e vai embora, volta para a Bahia, depois volta para cá, né? E você também tem uma aldeia Pancararu, chamada Pucaré, que foi doações de terra da diocese de Araçuaí. Então, no Vale do Jequitinhonha mesmo, a maioria dos povos que você tem, se não são povos originários daqui. Mas, como a gente sabe, eu já falei muito com meus alunos, a cultura não é determinada pelo geográfico, né? A cultura suplanta isso. Então, assim, só para terminar, porque no espaço geral é isso que acontece no Vale do Jequitinhonha. Você vai ter mais presença indígena no Mucuri, os Mucurins, os Machacalis, né? No norte de Minas você tem a presença gigantesca dos Xaquiabás, mas em Minas Gerais todas, atualmente, se não surgiu nenhum outro povo indígena na busca de identidade, você tem 12 populações indígenas, em Minas Gerais todinha. Né? Então você não tem muito, né? Porque houve um massacre mesmo. Mas eu acho que uma coisa interessante dos Aranãs, que é fundamental, é que o conceito de cultura se torna fundamental, é o quê? Né? Que a cultura de um povo não se determina por aspectos essenciais, como o professor André Borges levantou aqui em palestra recente nessa mesma mesa. Né? Então, isso aí para os meus estudantes, né, para a gente ter a noção de cultura, ela não se dá pela essencialidade, né, que um indígena só é indígena se tiver uma oquinha, se tiver peladinho, se tiver com arco e flecha. Né. O caso dos Aranãs demonstra isso, né, são indígenas desaldeados. Eu acho que é por isso que também que essa pesquisa que foi realizada ela é muito importante, porque você vai atrás de um grupo que tem uma identidade indígena, que sofre de processos de doenças, né, e que também tem uma característica cultural muito própria, que é o quê? Uma identidade indígena, que entra em conflito entre eles mesmos, o caboclo e o índio, né, como sobrenome, mas são indígenas, né, se recuperam, lutam novamente para o seu processo de identificação. É isso que, de forma geral, acontece no Vale do Jequitinhonha, né, esse processo de luta reivindicatória. E os Pancararus estão aqui porque em Carmésia teve... Na época da ditadura militar, em 64, teve um quartel de repressão, né, um presídio indígena, onde vários povos indígenas do Brasil inteiro eram presos, né, em Carmésia,
E veio um senhor, né, tio desse grupo que está aí, vô, tio, que aí o grupo veio para cá do Pancararu para visitar ele. Ao fazer a visita, ficaram em Carmésia. Esse antigo presídio em Carmésia virou terra indígena Pataxó. E esse grupo Pancararu sai e foi para outro. E montou essa aldeia lá em Coronel Murta, chamada a aldeia Cinta Vermelha Jundiba. Okay? Que é do lado da terra onde está os Aranãs também, pela diocese. Obrigado. Pronto, acabou. Pronto, já falamos tudo, é isso. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre esses Aranãs, que eles constituem essa população que não mora mais em aldeia, né, não veste a tanga e anda pintado com arco, né, e que tem essa questão muito forte da transição epidemiológica que tem acontecido nas populações indígenas, mas que conflui juntamente com as doenças infecto-parasitárias, e que os estudos apontam que justamente pela questão da alimentação, as condições de vida dessa própria população indígena, e aí eu falo da aldeada, né, quando a gente vai estudar, geralmente eles colocam os indígenas como um bloco único. E aí eles falam que as questões de condições de vida, saneamento básico precário e alimentação levam essa população a uma alta prevalência de doenças infecto-parasitárias. E agora a gente está tendo também as doenças crônicas não transmissíveis, que também começam, né, a surgir nessa população e também ter uma elevada prevalência. E aí a gente começou a se questionar essa pesquisa, um pouquinho mais para frente eu vou falar por que a gente fez, né, esse trabalho, mas começou a se questionar... E essa população indígena que não vive na aldeia, né? Como é que é? Não vive num território indígena, numa reserva indígena, né? Então a gente passou a pesquisar os desaldeados, né? Por quê? Né? Um dos principais pontos foi que o censo de 2010 apontou que quase 43% da população considerada, declarada indígena, já não vive mais dentro de um território indígena, dentro de uma reserva. Né? Então, é uma população grande que vive fora, mas se declara indígena. E aí é justamente isso. Quando a gente pensa em índio, a gente pensa naquela população que está morando lá longe, lá na terra, né? Lá na reserva. E não. Né? Essa população, hoje em dia, ela questiona cada um de nós, né, o que é ser índio? Né? Ser índio mudou, né? O paradigma mudou, não é mais aquele índio que a gente aprendeu na escola, né? Que a gente saía pintado no dia 19 de abril, pintadinho de índio. Né? São pessoas agora que vivem, que estudam na universidade, que trabalham normalmente, né? Que tem um outro estilo de vida, que não aquele que a gente imaginava. Né? Então, a gente trabalhou com essa população Aranã, especificamente essa população, que é uma etnia indígena que vive fora de um território indígena, ele não foi demarcado, né? E moram principalmente na região do Vale de Jequitinhonha, em Coronel Murta e Araçuaí, e tem uma pequena parcela que vive no município de São Paulo, né? Em São Paulo, capital. O estudo, ele faz parte de um estudo maior sobre populações indígenas de Minas Gerais, que foi feito pela UFOP, e é um trabalho que a gente fez em parceria com a UFOP, que buscava determinar a prevalência das doenças parasitárias e intestinais nessas populações indígenas. Porque a gente tentava trabalhar isso junto com uma relação, fazendo uma relação com o estado nutricional dos indígenas, né, dos indivíduos, e com as condições socioambientais e sanitárias dessas pessoas todas de Minas, para gerar informações e assim subsidiar o Distrito Sanitário Especial Indígena na elaboração de políticas e planejamento de ações mais direcionadas para a população indígena em geral. E aí um pouquinho sobre a população Aranã, eu acho que o professor Marivaldo já falou um pouquinho, né? Mas eles habitam, né? Eles vivem em áreas urbanas e rurais de Minas Gerais, no município de São Paulo. A maior concentração familiar está nos municípios de Araçuaí e Coronel Murta, foi onde a gente fez a pesquisa, né? A gente não foi a São Paulo, a gente trabalhou só aqui no Jequitinhonha.
E eles iniciaram a busca pela identificação do pertencimento étnico em 2003. É uma população, então, que a gente pode dizer reconhecida, né, há pouco tempo. Né? Então, tem 15 anos que eles se reconheceram como os Aranã. Né? Não vou falar só mais 5 minutos, não. Né? E aí, então, eles foram reconhecidos pelo governo brasileiro, né? E, como o professor falou, eles são definidos como Aranã índio e Aranã caboclo, porque tem uma história das famílias, né, que se encontraram. E aí eu não vou entrar nisso hoje, porque senão a gente vai longe. E aí essa pesquisa, ela foi uma pesquisa de campo, a gente trabalhou com 112 domicílios, né, 41 localizados em Araçuaí e 71 em Coronel Murta. Então, no total, a gente trabalhou com uma população de 454 indivíduos e incluiu aí os familiares e cônjuges não cadastrados como indígenas. Porque a gente teve a ajuda, né, da secretaria e o pessoal que trabalhava com a população indígena específica para falar quem são os indígenas com quem a gente vai trabalhar. Mas a gente entrevistou também os cônjuges familiares, por quê? Justamente porque, pelo que o Marivaldo falou, porque as relações de parentesco e vizinhança, elas também constituem uma comunidade. Né? Não é porque eu nasci branca e vivo com uma população com a qual eu me identifico que eu não vou ser identificado como tal. Né? Então, essas relações de afinidade, de filiação adotiva, de parentesco, ritual ou religioso, também caracterizaram aqueles que se autodenominavam indígenas. Né? E aí também, porque o trabalho fazia uma análise da questão da água, da questão de fezes, tinha essa relação de coabitação. Né? Então, as pessoas que moravam com a população autodenominada, né, os Aranã, geralmente eles bebiam a mesma água que aquele Aranã. Né? Eu não vou beber água da Copasa, do filtro, e o meu marido vai sair para beber água do poço porque ele é índio. Né? Ele vai lá fora. Então, a gente trabalhou com essa população. Quem está aqui desde o início vai começar a perceber que tem uma similaridade, muito, muito grande com a população geral, né, do vale. Aí eu vou começar a colocar alguns dados, aí vocês vão ver, nossa, eu vi isso hoje. Olha, parece. Né? E é uma população relativamente nova, né? 45,4% dos indivíduos tinham até 24 anos de idade e 47,5% entre 25 e 64 anos de idade. E a renda da grande maioria chegava a 2 salários mínimos, né? Uma média de 2 salários mínimos, sendo que o máximo eram 6 salários. Né? E quando questionado sobre a existência de banheiro no domicílio, respondentes de 14 domicílios afirmaram que não possuíam tal cômodo. Sendo que a maioria desses domicílios sem banheiro estavam na área rural. E 70% dos banheiros integrava a parte interna da moradia e quase 30% na parte externa, né, a casinha. E aí a gente vê essa característica do urbano e do rural também, né, afetando essa população indígena. Sobre a água utilizada especificamente para beber, esse inquérito domiciliar, porque a gente saiu, a gente fez entrevista em todas as casas, a gente coletou uma amostra da água e coletou uma amostra de fezes dos moradores. Então, quando a gente coleta a água para beber e pergunta de onde vem a sua água, o inquérito revelou uma predominância de rede pública. Então, a maior parte dos Aranãs hoje vivem nos municípios, né, em Araçuaí e Coronel Murta, seguida de Mina e Nascente, né, que chegou a 20%, e outras formas, que são rio, riacho, cacimba, e outras fontes, tendo aí até a garrafa mineral, chegou a 30%. Né? E aí, essa pesquisa foi uma surpresa, porque quando a gente fez as análises, tudo que a gente pensava aconteceu o contrário. Né? E aí a gente se questionou se foi um pouco do tamanho da amostra, o que aconteceu, por que era tão diferente, né? Ela era cheia de surpresas. Então, quando a gente coleta a água dessas pessoas, sendo que a maioria, né, 60% bebem água da rede de abastecimento, a gente teve a surpresa que 58% das águas estavam positivas para coliformes totais. Então, tinham tido contato com algum material fecal.
Né? E aí, quando a gente vai lá no censo, e aí, desculpa, que não é o censo de 2010, mas é o censo de 2012, que foi um pouco... Não vou terminar. Eu ainda vou fazer minha apresentação musical. Quando o censo de 2012, que foi feito para a população especificamente indígena, mostra que 60,3% tinha acesso à rede. Então, assim, como assim a população que vive na área urbana e rural de municípios do Jequitinhonha tem menos acesso ao abastecimento de água do que uma população indígena geral? E aí a gente tem os aldeados também, né, presentes ali, puxando essa média. E que a água proveniente de poço chegava a 22%. Né, então a gente começou a ver essas diferenças. E aí a gente chega na prevalência geral de enteroparasitas entre os aranã, que foi de 31,4%, que realmente ela é menor se comparada às outras etnias, mas aí a gente começa a perceber que tem alguma coisa que não está funcionando. As mulheres estavam mais infectadas do que os homens. Normalmente, homens são mais infectados por enteroparasitas do que mulheres. E aí a gente começou a se questionar por quê. E aí a gente foi perceber, as mulheres ficam mais com as crianças, as mulheres trabalham mais na agricultura, as mulheres ficam mais em casa. E talvez seja um motivo dessas mulheres estarem mais parasitadas. Né? E aí a gente foi perceber que o mais prevalente, o protozoário mais prevalente era a giárgia, né, presente nas fezes de 11,8% dos indivíduos. E entre os protozoários, as amebas, né, a gente percebeu que a entamoeba coli era a mais prevalente. E a outra questão era os helmintos, né, os ascaris, que era uma prevalência de 5%. Do total, sendo mais prevalente nas crianças menores de 12 anos. E aí a gente vê isso, né? O ascaris está mais prevalente nas crianças. E essa helmatose, essa helmintíase, ela está muito relacionada com o déficit de esgotamento sanitário, que foi uma questão que a gente percebeu ali, né? Com a pobreza, com a contaminação da água para o consumo humano, os baixos níveis educacionais e de condições de higiene da população. Né? E aí os aranã, a gente vê que as crianças estão infectadas, né? E são justamente a faixa etária que tem mais contato com água contaminada, com solo, que anda descalço, que coloca a mão na boca, que rói unha. Né? Então a gente começou a perceber essa associação. Mas e a prevalência de ascaridíase nas mulheres aranãs? Né? E a gente começa a pensar, por que que isso acontece, né, nessa população? É diferente do que a gente tem nos estudos científicos que são realizados. E aí a gente parou para pensar que tem uma análise de gênero por trás que reforça uma hipótese que essas mulheres indígenas, elas têm menos acesso aos direitos específicos que é negado pelos governos locais. Então, as mulheres vivem no mundo interno do trabalho da criança no domicílio. Os homens são aqueles que saem para solicitar políticas públicas. E aí, o banheiro não é uma prioridade para homens. Né? O homem trabalha, ele vai no banheiro do local onde ele trabalha, ou então ele vai no mato mesmo. E para a mulher que demanda muito mais e que precisa muito mais de banheiro para levar seus filhos e para ela mesma, né, ter conforto, né, ela não consegue demandar isso. Então a gente percebeu que tem ali uma falta de acesso. Né? E aí a gente percebe também que longe dos ideais, as condições de habitação dos aranãs, elas são melhores do que aquelas reveladas para a população que vive hoje em terras indígenas. Né? Mas se a gente compara com as taxas nacionais, como é que vivem essa população aranã? Então, assim, 59% tinha acesso à rede de abastecimento, mas se a gente vai comparar isso com a população geral do Brasil, com a população total, quase mais de 90% tem acesso ao abastecimento de água no Brasil. E aí, quando a gente pensa na cobertura da rede coletora de esgoto, 36% lá dos aranãs tinham acesso ao abastecimento de esgoto. No Brasil, chega até mesmo a 67%. Não é o ideal, mas... é quase o dobro. Né? E para o segmento indígena nacional, quando a gente pega todos os indígenas e olha quem tem acesso ao esgoto sanitário, a gente vê que eles têm mais acesso ao esgoto sanitário do que os aranãs que moram aqui no Vale do Jequitinhonha. Então a gente começa a perceber que tem uma relação com o território.
né, que tem uma relação com o Vale do Jequitinhonha, com o investimento político, lá vem a Malu, o investimento político que é feito também aqui no Vale, né, que tem essa questão do desenvolvimento, da falta do desenvolvimento, da falta de investimento. E aí eu já vou terminar. Tá? A Giardia, só falando um pouquinho da Giardia, ela teve essa questão da prevalência de 11%, geralmente ela é assintomática, mas indica uma contaminação da água. E aí a gente viu que a água deles está contaminada. Né? E aí todas as espécies identificadas pelo exame coprológico, elas têm em comum uma transmissão de via, que é feco-oral. Então essa população, e aí eu não digo especificamente o zaranã, né? Eu posso expandir um pouquinho para essa população que vive em Coronel Murto e que vive em Araçuaí, ela está sujeita à contaminação da água. E aí eu questiono, por quê? Né? O que está acontecendo ali? É educação? É mesmo a fonte de abastecimento que está sendo usada? Né? E aí a gente percebeu no estudo, como eu já disse, que tiveram indicações não esperadas e até mesmo contrárias do que a gente estava pensando, os homens vão estar mais contaminados, vai ter mais esgotamento sanitário do que a população que mora em território indígena, vai ter mais acesso à água. E aí começou a achar tudo o contrário. Né? E isso mostra também que isso é um resultado muito interessante. Né? Porque não adianta também a gente só ter resultados brilhantes, sensacionais, que comprovam o que todo mundo já sabe. É interessante a gente ter resultado que vai contra tudo. Porque aí tem alguma coisa que tira daquela linha, que tira daquela tendência. Né? E aí a gente começa a questionar a não tendência, né? Que é o desafio aí para vocês que estão na academia, né? Que estão vindo para se tornarem pesquisadores, que... Por que acontece o contrário? Né? Eu quero descobrir isso, eu não quero ir na tendência. Né? Então a gente trabalhou, por que valeu a pena? Né? É um trabalho com uma fonte de dados sistematizada sobre uma etnia específica, né? Que contribuiu para minorar um déficit informacional sobre uma crescente parcela da população indígena brasileira, que é a população desaldeada, e que forneceu elementos demográficos, sanitários e epidemiológicos para comparações futuras, para vocês, futuros pesquisadores, se debruçarem sobre esse tema, né, trabalharem aqui. Nós estamos na porta, né, do Vale, na porta de um trabalho com população, com populações indígenas, aldeadas ou não. Né? E aí, por fim, eu agradeço ao Conselho, né, ao CNPq, à CAPES também, que financiaram essa pesquisa. E aí deixo o meu contato e o contato do Marivaldo, agradeço. Eu ficaria aqui falando horas, mas tem uns fins ali para mim. Nós vamos abrir agora para a discussão e para duas perguntas, porque a gente já está com o tempo corrido, então a gente vai abrir para duas perguntas. Agradece a FAPEMIG também. Tá bom. Como nos outros casos, dos outros trabalhos também que eu estava aqui comentando, tive a oportunidade de ler o texto já, né? O pessoal vai poder ler quando for publicado, né? E aí já dividi com vocês que, tal como os outros também, o trabalho está muito bom, está completo, completíssimo, muito redondo, de muita qualidade. Então, acho que também para os organizadores ficarem tranquilos que tem aí também já um capítulo muito bem encaminhado. Como o trabalho, da maneira como eu vi, está bastante redondo, muito bem elaborado, eu acho que eu não teria como contribuir com aquilo que foi proposto já nele. Né? Então, para a gente poder conversar aqui rapidamente, vou apresentar duas questões que, digamos assim, estão para além do trabalho, passam por ele, mas estão desde fora, só para a gente refletir sobre coisas que não estão exatamente dentro daquilo que foi proposto, porque aquilo que foi proposto já está excelente. Né? A primeira questão é que, digamos assim, do ponto de vista do gênero do texto, ele está escrito como um artigo
ou como um relatório de pesquisa, mas mais como um artigo científico para uma publicação numa revista, né? Nesse sentido, ele tem uma totalidade nele mesmo, que é uma característica dos artigos, né? Aí a minha questão seria, como é que vocês pensariam se algo mudaria, né, no fato de talvez ser necessário fazer uma adaptação de um artigo para um capítulo de livro, de um livro que tem a pretensão de promover uma reflexão geral sobre saúde no Vale. Né? Essa mudança teria, do ponto de vista de vocês, algum impacto? Tanto da composição do texto, quanto, né, ao estabelecer uma relação com outros capítulos, isso mudaria algo no texto? Né? Essa é a minha primeira questão. E a outra, aí entrando numa discussão sobre interdisciplinaridade, fiquei com uma curiosidade de, digamos assim, como é que é para vocês o encontro, me parece... Qual que é a sua formação, Ana? Desculpa. Enfermeira, né? Da enfermeira com o antropólogo, né? Ou das parasitoses com os indígenas. Como é que foi isso na experiência da construção do trabalho, né? A reflexão que vocês colocaram no começo sobre a não essencialização da noção de cultura, de pertencimento étnico, né, de ser indígena, tá, é perfeita, né? Mas ela é um ponto de partida para o trabalho, né? Vocês reconhecem isso no começo e desenvolvem o trabalho a partir daí. Feito o trabalho, né, tendo tido esse encontro, né, da enfermeira com o antropólogo, da parasitose com o indígena, como é que essa discussão sobre a noção de indígena ou de grupo étnico, ela é recuperada no final, né? O trabalho nos ajuda, de alguma maneira, a pensar essa noção de identidade, de pertencimento étnico, né? Ou a se contrapor a essa essencialização, né? Acho que seria, eu não sei se me fiz entender, acho que sim. O André queria falar. Bom, dois pontos muito rápidos assim. Um é só uma observação a partir da fala do Marivaldo. Eu achei bem legal essa coisa dessa problematização aí do que é ser índio, né, da cultura, porque resgatando um pouco da discussão da primeira mesa que eu participei, uma tendência das políticas públicas é ver as comunidades tradicionais como coletividades, né? Elas não concebem diferença. Então, índio é índio, como se índio fosse uma categoria universal aí que se aplica em tudo. Isso vale para a comunidade quilombola, a comunidade tradicional, de uma maneira geral. Então, eu acho que vocês demonstraram isso, a necessidade de pensar a complexidade. Porque índios não são índios, né? Isso é mais uma observação. E a outra é complementando a fala do Diogo, eu imaginei que poderia ir para esse sentido. Também resgatando um pouco do que foi dito no início. Eu não li o texto, então não sei, né, o que está lá. É mais uma provocação para vocês, assim. O que vocês apresentam, até pelo título aqui, a ocorrência de parasitos intestinais. Bom, parasitos intestinais, nem eu, quer dizer, eu sou capaz de entender, mas no senso comum completo. Então, se tratando de uma comunidade indígena, o que me parece que vocês estão apresentando são conceitos e categorias que não têm nada de indígena, né? Os indígenas têm a menor condição, a não ser que se apropriem da nossa forma de pensar a saúde e a doença, de saber o que é parasitose intestinal, porque eu mal sei do que se trata. Então, acho que complementando um pouco a fala do Diogo, se os índios aparecem, né, nessa discussão, como que eles se apropriam dessas categorias, que são categorias do Estado, da universidade, da ciência? Tem uma longa discussão a respeito disso, né? Não só em questão indígena, mas como é que essas racionalidades se encontram. Porque eu acho que a ideia que o Diogo apontou aí da enfermagem com a antropologia, em que medida isso pode redefinir algumas coisas, né? Ou seja, se a gente pode trazer também o conhecimento indígena, que eu tenho certeza que o Marivaldo, né, estuda isso há muito tempo, para essas concepções de saúde e doença que estão colocadas no texto aí.
Então, sobre a questão do pertencimento étnico, né? Quando a gente fez, quando foi chegando no final e a gente foi colhendo os resultados e tratando esses resultados, a gente percebeu que não era ser indígena que estava, não era a característica de ser índio, né, ser aranã, que definia os resultados encontrados. Eles estavam muito parecidos com o resultado encontrado na população geral do Vale. Então a gente, né, perdeu um pouco esse foco, né, de tratar os aranã, né, e eu acho que vale a pena a gente voltar e tentar trazer os aranãs de volta, né, para o texto, porque quando a gente fala, não, mas isso é um resultado que comparando com a população, né, total do Brasil, comparando com a população indígena como um bloco único, né, são resultados que mostram que tem diferenças, né, em relação assim, está menos, mas está muito parecido com o Vale. Né, então a gente já fala, não, esse pessoal desaldeado, eles têm uma característica que não é mais de população indígena. Eles perdem um pouco essa questão, essa característica. A questão das parasitoses, a gente usou a parasitose como um indicador, né, porque a gente trabalha o sócio, o demográfico, a questão das construções, né, a questão sanitária. Minha formação é, meu doutorado é em engenharia sanitária, então por isso que eu tenho essa linha mais da questão do sanitário. Então a gente foi observar como que eram as construções, as casas, onde que era o abastecimento e tal. E aí por isso que tem essa linha. Então a gente comparou um pouco como é que eles viviam, a água que eles bebiam, como é que era a coleta de esgoto e a prevalência de parasitose meio como um índice. Né? E aí a gente percebeu que era muito parecido com o do Vale, né? Também. Né? Então essas populações que vivem ali, elas não passam nem menos nem mais do que as populações de Araçuaí e de Coronel Murta, mas passam menos do que a população geral do Brasil, né? Tem menos acesso que a população geral. E aí eu acho que a discussão ela enveredou para esse lado, né? E o encontro do antropólogo com a enfermeira, engenheira, sanitarista, é um pensamento bem concreto, com um pensamento bem viagem. Acho que foi tranquilo, né? Marivaldo foi uma das pessoas que me recebeu primeiro aqui na universidade, junto com a Rosana. Aí a gente já tinha, né, uma relação tranquila. E quando ele trouxe essa questão, né, da cultura, do pertencimento, isso para mim também já estava um pouco mais claro, né, pela base que eu tive que ter para estudar essa população indígena, né? Isso foi uma parte de uma pesquisa que a gente fez. Acho que é isso, né? Eu acho que o limite também da escrita se dá pela própria exigência dos capítulos dos livros, né? Então, se a gente fosse aprofundar na questão da visão indígena, da concepção indígena, é extrapolar. Eu queria ter pelo menos a metade do livro, né? Para colocar todo isso daí. Vamos supor, eu conheci o Zaranã em 2007, no encontro que a gente fez lá no Mucuri, meu primeiro encontro de povos indígenas de Minas Gerais, então tinha Chacriabá, tinha todos, não só do Vale do Jequitinhonha, e foi a Rosa Aranã, se eu não me esqueço o nome, uma liderança forte, né, de sobrenome índio, mas ela, eu conversei muito com ela, naquela época, né, a gente nem usou isso para o texto em si, porque não daria tempo e espaço para colocar, mas só que uma coisa muito interessante que tem é o seguinte, o pessoal que mora em São Paulo, por exemplo, eles visitam as aldeias dos Guarani. Os Guarani foram os povos indígenas com que eu trabalhei em São Paulo, né, que eu fiz a minha especialização, mestrado e doutorado. E você tem aldeias Guarani, dentro do centro de São Paulo, próximo ao centro de São Paulo, na Grande São Paulo, e quando você tem povos indígenas de outras etnias, eles vão visitar essas aldeias, né? Então, o processo étnico, o processo de identidade, ele se constitui de uma maneira de visão de mundo. Então, para você penetrar essa maneira de visão de mundo, principalmente para esses índios que estão desaldeados, que estão afastados de uma espacialidade, onde eles podiam reconstruir o seu modo de ser, demanda uma convivência muito grande e de detalhes, né? Porque vai ser numa conversa ao pé lá do fogão a lenha, ou numa caminhada para ir para o SUS mesmo, ou quando vai discutir educação, eu já tive um encontro com eles também em 2010, para encontro sobre educação indígena, nesses pequenos momentos, nesses fragmentos da existência, que essa visão de mundo solta aos olhos, né?
Então, muitas vezes, pode ser que a concepção deles de parasitose seja do comum do povo, é a lombriga que está na barriga, entendeu? Mas só que pode ser que, se você tiver um tempo, uma demanda de tempo maior, eles construam, eles podem até tentar relembrar como que era essa perspectiva dentro da própria população. Mas eu acho que o querer deles, o necessário deles, é compreender essa própria linguagem que é estranha no início, né? Parasitose e tal, não sei o quê. Para eles poderem ter esse processo de reivindicação. Porque na hora desse processo da política, da identidade, o domínio de conceitos da burocracia é que faz eles se empoderarem do processo. Então eles vão atrás da informação técnica mesmo, né? Falam assim, ó, parasitose é parasitose, 40%, 40%, eu tô nessa situação. Eu estudo aqui, né? Desse jeito. E aí você tem essa perspectiva. Mas dentro da identidade, do jogo étnico, assim, eu achei muito interessante ela relatar, numa conversa à toa, né, que os indígenas Guaraná que estavam em São Paulo visitavam os povos Guarani. Aí eu conheci um xavante também, fala, os xavantes que estão em São Paulo visitam a aldeia Guarani, lá de São Paulo. Ah, os índios, então todo mundo vai visitar a aldeia Guarani, até eu ia. Agradecemos aos senhores pela apresentação e agora encerraremos as atividades desta manhã e aguardamos todos às 14 horas para dar continuidade ao evento. Obrigada.